Vou de casa. Oh, quem tá aqui? Luiz Antônio. Olha o cabelo dele, gente. É o filho do outro. É como? Ardeu. Tá bonito, hein? Eu nem chorei. Ah, ele chorou porque ardeu. Ah, é? Ardeu. Passou a oxigenada? Ficou legal. É descolorante, né? Cadê o chinelinho? Tá tossindo. Tudo bom, Penha? Fala, Chico. Fazendo almoço? Tô fazendo almoço você. Cheguei com fome, viu? Viu? Nossa, então... Aí... Não, eu trouxe banana, trouxe outras coisas pra nós comer. Tá bom. Tá tudo bem com você agora? Graças a Deus. Tô sossegado, como diz. Você disse lá, tá chovendo aqui, ó, o sol galado. Ficou chovendo vários dias lá. Eu saí com chuva de lá. Olha, você vê? E aqui nada. É. Mas... Você falou, tá chovendo aí. Foi, aqui não caiu um pingo d'água. Pois. Não caiu um pingo. Não. Na estrada choveu. Entre lá pro lado do Paraíso choveu. Olha que beleza. Vai lá, vamos continuar lá. Vamos lá. Eu trouxe umas coisas pra você, mas primeiro eu quero ver a sua casa. Tá tudo, tudo arrumado. Não, tá arrumado. Não, você tá arrumando os bagunços. Então tá mais arrumado que das outras vezes. Ah, é que meu filho, ele voltou pra casa, né? Ah, tá. Por causa da pandemia, né? Uhum. Aí ele saiu de lá. Olha que a vara que meu irmão me deu. Ah, tô mostrando a vara pra você. Que vara? Você vai pescar? A vara que meu irmão me deu. Você vai pescar? Nossa, minha panela tá queimando. Vai lá, vai lá, vai lá. Você vai pescar com isso aí, Luiz? Eu pesco. É? Já pescou? Sim, essa vara meu irmão me deu de presente. É? E já caiu o dente seu, já? Ah, caiu primeiro, ele né? Ele me deu no meu aniversário de 5 anos. E você tá indo na escola já? Essa já voltou? Essa vara tem molinete. Tô vendo. Tem molinete. Deixa eu ir lá conversar com a mãe, então. E essa outra aqui não tem molinete. A mãe fazendo sabão lá. Sabão ficou pra fora agora, Penha? Ficou por causa da fumaça, né, Chico? É, melhor, né? Muita fumaça. Mas você não fez um ranchinho? Você ia fazer, né? Ah, tem que fazer, mas dinheiro não sobra. Ainda não deu. Ainda não deu ainda. Olha que bonito. Ai, que é isso? Ai, eu peguei um peixe sem isso. A gente fala banana da terra, né? Ai, eu peguei um peixe sem isso, tá com ela? Meio azulada, né? A casca azul, lembra? Sim. Ainda eu peguei um peixe sem isca com ela. É, amor. Ô, Luiz, você deixa eu conversar com a mãe um pouquinho? Peguei um peixe sem isca. Você deixa eu conversar com a mãe um pouquinho? Depois eu converso com você? É. Pode ser? Depois eu venho. Tá bom? Daí você me conta todas as histórias. Tá bom? Sem isca. Depois você me ajuda a pegar as coisas lá no carro? Ajuda? É. Tem umas coisas lá no carro pra você também. Ah. Tem que fazer isca, né? Tem. Ele é... Ele tá... O que você vai fazer de almoço pra nós, Penha? Vou fazer abobrinha batidinha. Uhum. Tem mandioquinha lá, mandioca do tio Silvestre, que ele quis dar pra você. Ah, é? Que eu falei que você vinha. A Arina me mandou abobrinha pra fazer pra você também. O que é esse homem aí? Oi, Chico Abelha. Eu não tô conhecendo o senhor? Aqui é o Miguel. Prazer, sou Chico Abelha. Eu sei tirar o carro da Você tirar o carro? Tá atrapalhando? Não, é que eu vou chegar agora. Ah, já vou tirar, já vou tirar. Vou tirar, Julá. Vamos já que nós já tiramos. Penha, daqui a pouco eu volto aqui pra, tá. Pra conversar mais com você. Então tá bom. É só você tirar o carro pra cá, ô. Pô, no dia, o único dia que eu resolvo estacionar na sombra, tem que tirar o carro, né? É, na casa você vai ali tem um sentido. Ah, por causa das. Ah, tá, por causa das coisas. Eu vou botar aqui na garagem então. Vou botar aqui nessa garagem então. Só que eu vendeu o mano, a garagem minha fica ali pra cima pro carro. Quando você vendeu o quê? Ó, que eu vendeu o mano. Ah, tá. Eu vou vender porque eu não uso. Eu pus álcool nele, agora você manda aí pra mim. Quanto faz 10 anos que nós conhecemos? Gasolina e funciona com beleza. Eu nunca vi o senhor usar aquele carro. Eu não gosto de carro, né? Tô de comprar. Ah, mas espera mais uns 10 anos que aí ele valoriza, porque vai virar peça de museu. Não, aí o senhor vende. Ali embaixo tem um tal do Silvestre que compra carro velho. Aí o senhor vende pra ele. Eu não quis vender pra ele porque já tem um punhado. Né? Já tem muito, já, né? Não, mas é que. Sabe o problema? Quanto mais ano, mais vale. Quanto mais ano, mais vale. É isso aí. Vou lá buscar o carro então, vou tirar. Obrigado, obrigado, Luiz. Valeu. Aqui ó, toca aqui. E você já sabe fazer sabão? Tá aprendendo? Ou não pode porque é criança? Ele pode pegar aqui, Penha? Pode, ele mexe. Ah, é? É, mas a gente fica junto, né? É, tem que ficar meio ligado. Tem que ficar ligadinho dele, né, filho? Cuidado aí, hein, Luiz? É, devagarzinho. Ele ajudou a catar matinha, ajudou a catar lenha, né, filho?
você tá em casa, né? É, então esse aí pode ser um herdeiro, né? Pode, sim, com certeza. Com certeza, tomara que seja. É, ele gosta dessas coisas, né? Ele tem TDAH, né? É. Então, ele tem algo especial que eu não sei. Mas escuta, ele já tá ajudando o vô na enxada lá que eu falei pra você? Não. Mas ele já ganhou a enxadinha, né, filho? Já? Eu tenho vídeo dele que eu guardei no YouTube, mas que eu não coloquei pra ninguém. Ah. Ele capinando com o irmão dele, fazendo horta com o irmão dele, né, filho? De bota, né? É. Ele tá doentinho, hoje deu febre nele. É. Fazer o quê, né, filho? Vem aqui, tem uma plantação aqui. Vamos lá, vamos lá. Vai, vou mostrar lá. Você que vai ser o guia hoje. Olha, vem aqui ver minha plantação. Tem dois meninos nascendo. Escuta, mas eu falei pra sua mãe pra você começar a trabalhar com o seu avô. Dois milho? É, dois meninos. Ah, mas não foi você que plantou isso aqui? Foi. É? Foi, estou crescendo. Isso aqui é o Floquinho? É. É, Floquinho. Por que, Floquinho? Ele tá. Por que ele tá assim? Geralmente ele pula em mim. O que aconteceu? Será? Ele? É. Ele. Quando que eu chego. Quando que eu fico deitar na rede, tem a Duda e o pai chega perto. Aí o Floquinho começa a latir. Aí, então, por que ele tá calminho hoje, né? Escuta, e quem que é? E essa roça aqui em cima, de quem que é? É do vô ou é da mãe? É da. De quem que é? Do vô. Do vô? Vô Miguel? É, vô Miguel. Legal. E quem que é essa formiga aí? Tá cortadeira? Não é, né? Não é, não. Não é, não. Elas estão ajudando a crescer. Estão ajudando a crescer, tá bom. Esse milho acho que não vai pra frente, não, rapaz. Ó, tem três meninos, já começou a nascer outro. Uhum. Já tô começando a fazer pré. Eu quero ver você fazer uma plantação de verdade. Essa aí tá muito mais ou menos. Uai, essa daqui tá crescendo. É? Agora tá começou a nascer. Com fé, quem sabe um dia cresce, né? É. É. Já começou a nascer. Você deixa eu conversar com a mãe um pouquinho agora? Deixa. Toca aqui então. Tá. Vamos lá. Olha que flor aqui. Bonita essa. Esse pau aqui... A gente usava de guarda-sol. Era de um guarda-sol pra gente, proteger do sol. Uhum. E aqui tem um carrinho de mão. E esse carrinho de mão mesmo. Esse carrinho de mão mesmo. Nossa, olha o pé de Ora Pro Nobis da Penha, gente. É nada. Ô Penha, você acredita que lá em casa não vai pra frente? Tio lá, deu até flor. Se deu uma panelinha. Então, e aqui nada. E aqui não, na minha casa nada. Por que será? Sei lá. Vai ver que é mão ruim. Não, mas às vezes ele. Ah, ele gosta de um. Ele gosta de um lugar mais bem úmido, mas que tenha sol. Porque o nosso bate sol o tempo tudo ali. É, eu não sei. Eu já plantei tudo que é lugar, nunca deu. Vai entender. É. Vai entender essas coisas. Fogãozão, né? De lenha agora virou fazer comida só, é. Né? Mas de vez em quando eu faço vegano aqui, o de óleo de coco, aí eu faço ser... aqui. Tá, porque é menos, né? É menos, é, que eu faço na panela de ferro, né? Tá certo. Separado. Porque o óleo de coco é muito caro, né? Pra gente fazer, e eu fazia com coco mesmo. No começo eu tava fazendo com coco mesmo. Mas dá trabalho, né? Nossa Senhora, tirar o óleo, demais. Nossa Senhora. Aí uma moça lá em São José, a Dom Maria, que trouxe a Alexandre daquela vez, ela falou que lá tinha o óleo de coco pra Sim. gente comprar. Sim, tem, você pode comprar pela internet até também. Então... Aí ela falou pra mim, aí eu comprei. Então, quem não sabe, quem não conhece a Penha, faz sabão de cinza. É. Faz sabão vegano e faz com gordura animal, né? É. Às vezes quando a pessoa pede de frango... Uhum. Ah, de frango? De frango também. Com tem gordura gente... de frango, Penha? É. Tá falando no ouvido da mãe. É segredo. Tá bom. Tá bom. Pra conhecer você. Então, eu faço vegano, faço ele, faço o líquido também. E o de frango é para as pessoas que não querem nem de porco e nem o de Qual coco. Do cheiro, será? Não, é, tem gente que é adventista, né? Eu acho que não usa nada de porco. Ah, entendi, tá. E as religiões. Aí a gente respeita todas, né? É, não, e faz conforme a pessoa quer, né? É, o jeito que a pessoa quer, a gente faz. Tá certo, que legal. E você bota ervas também no sabão? Coloco, conforme o que a pessoa pede, para que ela tá precisando. Aham, e nem um senhorzinho pediu para mim com pita.
A outra moça pediu com graviola e trançagem, eu fiz. Graviola? É, a folha da graviola. Ah. E tem gente que pede com barbatimão, eu faço com barbatimão, mais isso. Babosa. O piracá. Piracá sim, também. Que a gente fala muito dele. Ah, falar nisso, Pê, não trouxe nada que você me pediu. Não trouxe meu ar. Pior que eu não trouxe. O hortelã eu não fui pra casa da Alexandrina, parei aqueles lugares que vende na beira da estrada, não tinha. Mas deixa pra e a flor azul morreu na minha casa, então não dava pra trazer. Fazer mesmo. Nada, é. Aí, negrinho. Tem aqui uma panelinha aqui que eu vou te mostrar. Depois tá eu vou quente, lá, Luiz. Tá quente. Não, põe na mão não, aquela lá tá quente. Depois eu vou lá, tá bom? Tá deixa quente. Eu terminar a conversa com a mãe que na conversa. E bem, o que você aprontou? Nós estamos chegando aqui depois de uns 6 meses que nós não se vem aqui, né? Mais ou menos. Pra mais até, né? Você veio na época do frio, não foi? Junho, julho que você foi. Foi. É. E aí, a pandemia já afastou nós, depois a chuva. E agora? A ideia é o Covid. O Covid foi que você vinha, aí o Covid tava muito aqui, e aí como os meninos, né, minha mãe tá cuidando de duas pessoas, né, do meu tio duas? E do... Duas? Ah, do Isidoro. Do Isidoro tá, e do Orlando. E aí o Orlando foi pra Posto Caldas fazer a quimioterapia, né, que ele tá com câncer, e aí pegou Covid lá. Aí nós ficamos cuidando dele, pensando que a febre era a febre da quimioterapia, né? E era da Covid, era do Covid. Aí passou pra mãe, pai, eu peguei, acho que meu filho pegou. Todo mundo pegou aqui? É, todo mundo pegou. Mas graças a Deus ninguém teve sintomas nenhum. Grave? Grave nada. Nem precisou ir pro hospital, não, nada? Não, só xarope pra tosse, porque deu uma tosse, mas meu pai ainda construindo lá a casa, lá a outra casa, lá do lado de lá da garagem, né? Ele com Covid, trabalhando. Mesma coisa de nada. Né? É, mas é só pra quem tem sintoma mais pesado que tem que tomar cuidado, né? Mas meu pai falou assim, que não sentiu nada, porque comeu igual uma ferrugem mesmo, né? Só não comeu pedra, porque não tem jeito de comer, porque o dente não rói. Mas eles fizeram o teste, todo mundo? Fez o teste, deu positivo. Eu não fiz, nem eu nem minha filha não fizemos, nem o pequeno. Então, mas vocês estavam vacinados, todo mundo também, né? Foi, isso a vacina, aí já ajudou, né? Foi isso que meu pai falou, que a vacina deu uma segurada. A vacina ajudou muito. Legal. Porque não teve sintoma feio, né? E a turma tá sem máscara já por aqui? Não. Aqui só na rua, nas estradas e lugar fechado tem que usar máscara, mas... Na rua tem que usar também? Não, na rua não. Não, só lugar fechado. Só lugar fechado, acho, já liberou. Acho bom senso, prudente. É porque agora a gente vai ter que fazer igual eles falam mesmo, né? O tal do rebanho, né? Eu acho que ainda a vacina tá ajudando. Tá ajudando, viu? Vai ter a quarta dose e eu vou tomar. Eu também. Eu não tomei. Eu nem tomei a terceira ainda, mas vou ter que tomar. Mas você já podia tomar. É porque eu tive trombose, né, na gravidez. Então eu tomo remédio pra circulação. Sei. Então eu não posso tomar qualquer vacina. Eu tenho que tomar a Pfizer, pode falar, né? Ah, você pode, claro. Posso falar. Claro. Não, eu tenho que tomar a Pfizer. Uhum. Eu não posso tomar a AstraZeneca. A Coronavac, entendi, acho que tem poucas doses, nem a da Johnson também, acho que eu não posso. Tá. Então já me informaram que eu não posso tomar. Eu já não tomei da outra vez, tinha só a AstraZeneca. Demorei pra tomar por causa disso, né? Porque tava tendo muita complicação. Tá certo. Legal. E o que você programou pra nós aqui? Ai. A Penha é minha guia, minha cicerone, minha produtora aqui, né? Então, a gente vai visitar o Romildo de novo, que agora sexta-feira. ele já tem os carros de boi, né, dele. Tem os boi, né? Tem os carros já tinha. Carrinho de boi dele lá. Tem um senhorzinho de 80 anos, que é o pai da Cleusa Azevedo. Lá também, em Teodoro, 80 anos. Mora sozinho, lava roupa, arruma a casinha dele sozinho, faz tudo sozinho. Nossa, eu quero ir hoje nesse. Então, é só sexta. Tem a dona Uia, que você queria filmar ela da outra vez, né? A dona Maria, que a gente chama de tia Uia. É aquela que tava no morro, que nós passamos ali, tava plantando, que acho que demorou mais de ano, né? 2 anos já. Foi no comecinho que você veio, foi a primeira vez que você veio, né? Mas tem também o Raul Carlos Lino, que a gente tem que ir lá. Esse é um fã do canal. O fã do Chico Abelha. Lembra quando você faz essa pergunta pra todo mundo? Qual que é o seu sonho? Ele perguntou pra mim, ele falou assim... Faz a pergunta pra mim. Ele falou assim, sabe aquela pergunta que o Chico sempre fala nos vídeos? Meu Deus. Aí eu falei assim, sei. No finalzinho ele pergunta, o que você quer, né, pra agora? Ele falou assim, olha, Penha, meu último desejo, meu último sonho é conhecer o Chico Abelha. Pera, mas ele não tá morrendo. Não, mas é assim, que ele não tem mais sonho. Sei. Se ele fosse falar um sonho, agora era conhecer o Chico Abelha. Ah, que legal. Que aí ele foi se encantando, né, pelos vídeos que ele viu, nem sabia. Depois que ele viu que você veio pra cá, né? E o nome dele, fala de novo? Carlos Lino.
Carlo Lino. É Carlo Lemes. Ah, tá. Carlo Lemes. Só que aí, como a mãe Carlo Lino. Dele. Aí o povo chamava a mãe dele de Maria Lina, ele ficou Carlo Lino. Lino. Legal. Então, mas a história de vida dele também é muito bonita, né? Beleza. Então aguardem nos próximos dias que vai ter vídeo de tem braços. Tem o outro casal lá no Alegre de Cima também, que a gente vai também. É? Nossa, tem um monte, então. Tem. É pra você ficar até, acho que um mês aqui. Não, dá pra coisar. A Adriana me mata, não vai dar, não. Ela quer que eu borte. Então, mas aí tem esse casal, o La Solange e o Benedito, que vieram pra cá por conta do tal de abelha, sabe? Você jura? Aham. Vou abortar corpo em mim, já. Vai, todo mundo. Eita, meu e Deus. Aí se apaixonaram pela cidade, né? E acabaram ficando. E ficaram. E se apaixonaram pelo primeiro lugar que eles foram. E aí ela vai contar a história, né? Como que foi, porque... Dinheiro eles não tinham, mas eles queriam muito essa e conseguiram. Terra. E conseguiram. A pessoa que vendeu também foi muito humana com eles, entendeu? Que bacana. Pra vender pra eles. Muito joia. E tão feliz lá, tem sonhos de fazer alguma coisa aqui ainda, né? Eles são aposentados ou não? Ah, e aí eu não sei. São novos, não são então pessoas... Então não deve ser aposentado. É, mas eles viviam lá em São Paulo, na cidade grande. Aí, ó, pinhãozinho. Fala aí. Pinhão, foi você que pegou, Luiz? Não, esse a gente comprou. Vocês compraram? Tá começando a cair agora, né? Tá. Eu compro descascado e com casca. Descascado nunca vi vender. Descascado. Tem. Tá no meu congelador, depois eu mostro pra você. Nunca vi vender. É uma moça que faz hemodiálise lá, ela com o marido dela que vão pra roça pra pegar. Aí Penha, eu trouxe um queijo aí pra você, eu não conheço. Tá. Daí você experimenta, depois você fala se é bom, aí a gente fica sabendo e faz propaganda. Tá. Ele é muito pesado. Mãe, olha lá. Ele aqui. Olha lá. Tá, deixa eu ver. É pesado? Ele sabe que aqui todo mundo é ratinho, né? Eu sei, não, mas eu sei que queijo vocês gostam. Eu adoro. É. E tem mais ainda. Ele é pesado? Delícia. Ele é pesado? Ele tá pesado. Pesado. Filho. Esse daqui é muito maior, esse é grande. É grande, né, filho? Mas esse queijo é de quê? Ah, é de leite. De leite de vaca. De leite esse da é de vaca. Leite de vaca. Lembra que o João Manuel cuida das vacas lá? Aí João Manuel tá no trabalhando ainda? Tá, retiro. No retiro ainda? Ah, no mesmo retiro que no mesmo retiro do pai. A pandemia, eu tava falando pra você ali fora, né? As coisas dele, ele foi pra cá. E aí... Tá morando aqui agora? Não, fica mais na casa da namorada. Ah, já tá namorada? Arrumou namorada. Aí é bom, né? É. Quando o filho arruma na cidade, arruma namorado, você dá, bate palma, né? Graças a Deus, né? É que ele tava trabalhando em São José, no buffet, né? Mas aí com a pandemia tudo fechou, né? É melhor ficar pra cá, né? Aqui eu acho que a vida é melhor, né, gente? É. E aí ele tinha conseguido um serviço num supermercado, mas aí quando foi, ele falou assim, mãe, só de lá 4 funcionários pegou. E aí pra mim trazer esse negócio pra dentro de casa, aí ele preferiu né? não ficar não no serviço? Não ficar no serviço. Aí com a mãe, nossa. Eu vou cuidar das... Tome das vacas, meu. É, voltou as vacas mesmo. Mas tem registrado, tudo certinho, né? Então beleza. Tá mais sossegado. E gosta, né, de animal, de criação. Uhum. Se tivesse condições, acho que seria veterinário. Mas não temos condição, né? Então, quem sabe, né? Quem sabe um dia ele... Quem sabe. Porque ele mostra bezerra, ele faz tudo lá. É? É. Mas precisa filmar um dia ele lá, precisa, né, gente? Precisa mesmo. O Penha, não vou atrapalhar mais você, só vou falar que você tem um canal, né? Penha Dias, Jeito Mineiro. Não, é só Penha Dias agora. Ah, tirou o Jeito Tirei Mineiro? Tirei o Jeito Mineiro. É porque o povo tava procurando Penha Dias e não achava. Aí ligaram pra mim e falou, Penha, deixa só Penha Dias, porque é o seu nome mesmo. Não precisa enfeitar. Só você abrir a boca que já sabe que é mineiro, né? É uai. É isso aí. Aí tá lá, tô com 19 mil inscritos. Legal. Mas tem gente ajudando, graças a Deus. Vamos trazer mais gente pro seu canal. É, se Deus quiser. Beleza. Bom, continua seu Vamos almoço lá, aí que nós vai filmar. É, precisando o um arroz do... Aí eu fiz a farofa aqui, de banana da terra com a casca, ó. Com a casca da banana. Uma banana prata, isso. É orgânica, super madura. Ai, ou você faz um doce ou come hoje. Ah, então vamos comer hoje. Vamos comer hoje? É. Então tá. É bastante? Não, é uma penca, não é um cacho. Ah, então nós come. É, come. Que é isso, gente? É, mas não é São João ainda. Estranho. Pé. É, você quer ter. Como chamava isso na minha época? Sabe como chamava? Biriba. Biriba? Biriba, é. Você não sabe, jogava não, os estalos, biriba. Ah, mas esse um é forte, tem uns que é bem fraquinho, nem é, o que eu conheci era. Faz esse barulhinho aí do fogão. Pique, é esse barulho. Aí o Luiz Antônio, ele gosta de coisas antigas. Eu não, sabe assim, brinquedos antigos, desenhos antigos. Jura? É. Ah, mas então eu trouxe um brinquedo antigo pra ele que depois nós vamos mostrar. Ah, tá.
gente pode até mostrar pro seu canal, a gente tá, faz. Faz, tá. Vou fazer pro seu canal. Tá. Eu trouxe o brinquedo pra você. Ah lá, trouxe um brinquedo. Mas eu vou mostrar, a sua mãe vai filmar e nós vamos botar no canal dela. Gosto de trollar os outros, gosto de trollar as pessoas. Estralos de salão, chamava isso aí. Ai, eu também joguei um. Eu estralei o dedo. Você estralou o dedo, né? Estralou o dedo do meu pai, queimou o dedo do meu pai. E o que ele fez com você? Queimou a prova. Puxou sua orelha? Puxou esse orelhão aqui? Ele deixou. Legal. Penha, vai fazer seu almoço aí que eu vou filmar as cenas lá fora. Assim. Tá tendo galinha ainda ou não? Tem. Tá cercado. Tudo cercado. Mostra a galinha pra mim. Mostra a galinha pra mim, Luiz. Luiz Antônio. Quer patinheiro jogar estrelinho? Joga um pra mim. Mas não joga aqui não. Se a mãe não achar ruim. Lá pra lá. Não joga perto do fogo também. Essa mãe é muito boazinha pra você, né? Ela deixa tudo, não deixa, Penha? Não é tudo, não. Não é tudo não, né? Não. Nem tudo convém, né, filho? Claro. Né, filho? Eu fui falar com o Floquinho, eu vi o Floquinho, ele tava calmo. Ele o que tá... aconteceu com ele? Ah, tô com vergonha. Ô, Evelyn. Tô com vergonha. Tchau, Evelyn. É, ela não gosta de conhecer. Oi, tchau. Deixa eu ver pra você. É mais novo do canal da... O que aconteceu com o Floquinho? Ah, ele tá calmo, eu acho. Ó, calmo? Eu vou jogar um estalho pra você. Ô, Luiz Antônio, você podia aprender com o Floquinho também, ficar calminho. É. Vai lá. Vou assustar o gato. Ah, é esse barulho mesmo que fazia. Esse barulho, é. Está... Nossa, o gato foi embora. Foi. Eu ia filmar ele. Ai, você vê, tá vendo? Fugiu. Espantou meu gato, Luiz. Espantou os gatinhos do tio. Ai, você filmou? Eu filmei. Filmei você fazendo maldade, espantar gato. Vamos lá ver as galinhas. Vamos lá ver. Ó, o jacá. Esse aqui é o meu jacá, não é? Não. Eu quero o meu jacá. Mas é desse tamanho que você quer? É. Gente, só isso de mim. Pode até ser maior. Então, ele vai fazer maior mesmo. E você que vai botar a família abelha nela, velho. Não, mas tem que caber no carro, né? Só isso. Ah, é. Tem que pensar nisso. Mas tem que caber no carro. Depois você vê com ele lá. Eu vejo lá. Vou combinar com o seu Miguel. Nossa, tem um casal de peru. Tem, ela tá cuidando pra ela. É? E por que ela não cuida lá? Não, porque é do tio Silvestre também, sabe? Ela deu os... É que o Luiz Antônio queria, né? Ah, pra ficar perto de criança, pra brincar. É, que a psicóloga sempre fala, né? Põe um animal. Põe coisa pra ele acalmar. Exatamente. É, mas agora hoje ele tá bem agitado, ele tá com antibiótico, né? Essas coisas mudou aí. Mudou a... Hoje mudou o jeito o sisteminha dele, né? Criança é assim, né? Aí não, hoje mesmo qualquer ele não coisa, fez. Hoje, né? Hoje ele não fez cocô ainda, essas coisas, né? Tudo que a criança autista tem. É que eu vou te mostrar outra coisa. Cadê a galinha? Você vai levar a galinha? Vai ele mostrar a galinha? Tem mais galinha ali? Não, vamos lá. Eu vou te mostrar outra coisa. Não é galinha. É o quê? É uma coisa de aquário. Ah, vai mostrar o peixe. Ah, o peixe. Ah. Mas vê se a Evelyn não tá lá porque ela não quer aparecer. Filho. É. Se ela estiver lá, eu não vou lá, não. Vai lá. Veja se ela tá lá, Luiz. Ela já escondeu. Já escondeu? Com licença, Penha. Vai lá. Cadê o peixe? Aqui, ó, sou casal de betas. Oi? Tem dois. Ah, eu lembrava. É aqueles peixes quatro olhos, né? Esse é azul, o peixe? Esse é roxo, esse é vermelho. Caramba, olha o peixe azul. Esse é azul esse e... Esse peixe é de verdade? Sou peixe de verdade. Deixa eu filmar ele aqui, esse aqui. Cadê o vermelho? Sou casal de beta. Chama beta? É, sou um beta. Olha lá ele. Olha lá o peixe. Aqui um peixe. Chama beta? É, chama peixe beta. Esse aqui é agressivo. Agressivo? Ué, se botar o dedo, ele come, é isso? Não, ele mata a febre. Ele faz tudo que tem que fazer e depois ele mata. Uhum. Aí aqui, ó. Esse daqui é faz calmo. Faz tudo que tem que fazer. O que, que é tudo que tem que fazer? Esse daqui faz tudo que tem que fazer e depois ele mata a filha. Sim, senhor. Entendi. É. Gente, aí esse daqui tem um comportamento mais calmo. Eu tô espantado com o Floquinho, viu? Floquinho, cadê você, Floquinho? E esse outro aqui tô estranhando. É um rabo pequeno. Tá certo. É fêmea. E ela tá mais calma. Sim, senhor. Vou lá falar com a Penha, da última pergunta pra ela. Ô Penha, o Luiz Antônio não tá indo na escola? Tá. Ah, mas por causa do que ficou... Por causa da febre, né? Então ele não pode ir hoje. Ela tá no segundo ano.
Ah, é? Eu já segurei a bandeira do hino nacional. Você sabe ler e escrever já? Não, ele tá no segundo do prézinho ainda. É. Ah, do prézinho. É. Mas quantos anos você tem? Cinco. Cinco? É, ai, falta... Parece mais. Falta já, né? Falta esses dias pro meu aniversário. Jura? É. É. Quando você faz aniversário? Que dia? Em abril. É, já que aí dia? Aí vai lançar Ariana. O Sonic. Nossa. 2. Ele é dia 7 de abril. Ariana. Essa aí que é uma mandioca que você tivesse? É, essa aqui é. Tá, tá molinha, ó. Vou experimentar? Quero. Então vai lá. Não, não acha ruim, não. Bom, né? Nossa, que mandioca boa. Eu não pus sal, não pus nada. Ô, pensa, você tá mais magra? Não, por muito não. Mas então, você tá comendo arroz integral agora? Você é. A doutora tirou um pouco por causa que eu... Agora eu peguei diabetes, né? É diabetes? Não, você não pegou, você está diabetes. É. Diabetes? Diabetes não pega. Não, mas a gente brinca aqui. É. Porque é genético, né? Não. A família do meu pai, a minha família, todos... Mas não quer dizer que você vai ficar. Não. Tem um monte de gente na minha família que teve câncer. É, não. Isso aí vai muito dos hábitos da pessoa, né? Uhum, é. É por isso que eu tô te perguntando do arroz. De repente você tá querendo não ficar doente, né? É. Evitar, né? Evitar. Mas a gente tem que evitar mais coisa, né, Chico? Mas... Tem que evitar mais coisa. Preocupação... Pensamento negativo. Isso. Fazer exercício. Isso, fazer caminhada. Eu tô caminhando. Tá caminhando? Tô. É que agora, com essa pandemia, a gente ficou meio com medo de academia, essas coisas, né? Mas eu nacional. Aqui na sua casa tem enxada, tem lugar pra andar. Tem. Academia é lugar de gente da cidade. É, eu também. Então, eu já segurei a bandeira do hino nacional com a sua filha. Eu também, escola. Eu também, quando eu era criança. Já cantava o hino nacional e na bandeira, sabe? E na República, tudo. Decorou? Eu não decorei, não. Eu não sou jogador de futebol pra decorar. Você segurou? Você segurou? Segurei. Segurou, filha. Segurei. Você segurou de Brasópolis ou de Brasil? É. Não, de Brasópolis, não. Não, do Brasópolis, não. Eu não sou daqui. Eu segurei de Brasópolis. Bem, eu vou descarregar o carro, então. Tá. Vou tirar mais umas coisas. Depois a gente mostra nós comendo, tá bom? Tá bom. Vai comida da roça mesmo, comida assim. Graças a Deus. Você vai desligar a câmera? Vou desligar a câmera. Desliga. Faz assim, ó. Clic, clic. Que isso? É uma desligagem muito boba. Vamos lá ver se o seu Miguel tá em casa. Ô, seu Miguel! Acho que ele não tá, não. Ó, seu Miguel! Tá descansando? Ah, eu ia pegar o senhor na cozinha aí. Eu já almocei, tô com a fome. Ah, você já almoçou? Já. Mas você não ofereceu pra mim? É, hoje você tem que gostar, hein? Ô, seu Miguel, eu vim aqui pra buscar um balaio que o senhor já tinha que ter feito pra mim, né? Não, mas tá com o dedo, tô com o dedo machucado. Ah, não, vai brincar que o senhor não vai fazer pra mim. Ah, vou ter que marrar um pano aqui pra aguentar. É. Mas você vai fazer? Depende do balaio que é aquele. Eu quero igual daquele de ninho lá, da Penha. Ah, pode da ser. Penha? Pode ser igual aquele. Você vai embora lá pra sábado? Mais ou menos, é. Ah, dá tempo fazer. Aí se der tempo, eu queria ver o senhor fazendo. Aí nós filma de novo, tá bom? Mas vou deixar o senhor descansar aí. Daqui a pouco chega Dona Lazinho, Orlando, né? É. Tá bom. Já eu vou na outra casa, lá tem comida. Aqui não tem, né? Aqui não me ofereceram. Ai, meu Deus. É, tem que oferecer, né? Serviço tem, né? Aí a casinha de pau-pique deles. Nós acompanhamos a construção. Belezinha. Vou mostrar pra quem não conhece aqui. Olha, a Dona Lazinha arrumou uma vinagreira aqui. Que legal. Gosto dessa planta aqui. Tem uma gotinha azeda. Aqui, ó, olha o fogãozinho da Dona Lazinha, é um dos mais bonitos que eu conheço. Olha que capricho que ela tem. Não sei se ela fez isso porque eu vim, mas tá muito bonitinho. Isso aqui não tinha, ela fez agora. Tá ajeitado aqui agora. Ficando bom. Aqui esse quarto, eles estavam... Eu acho que é aqui que eu vou dormir, gente. Aqui que eles arrumaram pra dormir. Vou dormir nesse quartinho, casinha de pau-pique, gostosa. Banheiro.
Então é isso, vamos ver lá na penha como é que tá esse almoço. Ô Evelyn, esconde atrás da coluna aí porque eu tô chegando. Você é doido? Ela falou que a música feita hoje deu. Eu fui lá ver seu pai, Penha, ele já almoçou. Tava descansando já. Ah, já tá deitado. Eu xinguei ele que ele nem convidou eu pra almoçar. Ó, você vê. Mas ele falou que vai fazer uma live pra mim, vamos ver. Ah, ele falou que tinha que esperar você chegar pra fazer, porque é rapidinho, né, esses balões. É, tudo bem, eu espero que ele faça, né? É, já veio com a desculpa que o dedo tava ruim, mas vamos ver. Tadinha, pra perder aquele dedo. Que é, martelou o dedo? Martelou em tudo, assim. Nossa, eu falei, a primeira coisa que veio na minha cabeça foi isso mesmo? Foi. Aí ele ficou vermelho, saiu sangue. Muita raiva ele tava. Nossa senhora, não é? Coitado. Agora tem encomenda de uma moça lá de Santo Antônio do Pinhal também pra ele fazer uns balaí pequenininho pra ela pôr na loja dela. Legal. Aí ele tá, vai fazer. Falei pra ele, então faz. Mas ele faz. Tá devagar agora o fogo, você viu que a hora tava mais, né? É, tava mais. Eu deixei bastante tempo. Botou uma lenha grossa, né? Coloquei, Lenha grossa às vezes abafa um pouco. É. E o seu fogão lá, como é que tá? Nossa, meu fogão é maravilhoso. Seu Olívio fez uma obra de arte que funciona, né? É, porque tem muita gente aí que reclama do fogão, que nem o meu aqui. Tá tendo que agora, porque teve que abaixar. Nossa. Ah, você abaixou o forno. Teve que abaixar o forno porque não tava assando nada. Aqui, se eu colocava a mão aqui, tava fria. Agora tá abaixando. Agora tá quente, agora se for pôr a mão, tá quente. Tá. Aí funcionou. Aí agora, daqui a pouco, o João vai pôr o pinzinho. Ah, vai botar o azulejinho aí, né? Tem que pôr de novo, é. A gente colocou no barro que o pai falou, coloca no barro pra ver se vai funcionar mesmo. Sim. Se não é o fogão, porque se for o fogão vai ter que arrebentar tudo aqui de novo. Inteligente, né? Seu Miguel, viu? É, seu Miguel. Se eu estiver assistindo, ó, seu Miguel. É. Gostei da sua sugestão. É, o pai é. Aí falou, não, faz isso aqui, ó. Tira lá, porque aqui tem a laje, né? Ah, tá. Onde que fica. É, se funcionar, agora se aí fecha. Aí funcionou. Aí aqui agora ficou menos espaço aqui, né? Uhum. Mas aí aqui agora tem mais espaço aqui pra ele. Legal. Mas agora tá bom. Ô Penha, nós vai a que hora que nós vai sair? A hora que você quiser. Nós almoça e sai. Almoça e sai, né? É. Então eu vou carregar a bateria. Tá. Que eu acho que vai precisar. Tá bom. Então tá bom. Caramba. É. Boa tarde, dona Lazinha. Boa tarde, Chico. Eu vim aqui na casa da Penha porque na sua casa não tinha comida. Eu fui lá, o seu Miguel não ofereceu, almoçou, mas a Penha me acolheu aqui, viu? Mas eu não tô dando bronca na senhora, não, porque eu sabia que a senhora não tava aqui, que a senhora foi fazer caridade pros outros, né? É, eu fui, eu falei pra você vir lá também. É, não, eu sabia, é. Ah, então eu só tô reclamando do seu marido. Ah, é? Mãe, então, mas aí aprendeu comigo, você tá bom, tá ótimo. Ela vai dar ainda, não deu, não. Vai dar ainda, mas eu já almocei pra mim, que aí o Chico almoçou. Não. Você disse que vai almoçar na casa da Penha. Eu vou almoçar, é. Ah, então tá bom, mãe. Ô, dona Lazinha, eu trouxe um presentinho pra senhora. Na hora que eu vi isso aqui eu lembrei. Ai, eu quero, vamos ver se a senhora vai gostar. Vamos ver o presente, né? Eu achei lindo. Nossa, que presente. Não é bonito? Olha, desse aqui mesmo que eu tava precisando. Tá, jura? Jura. Olha lá, você então. Vê, ah, divino Espírito Santo, que lindo. Olha aqui, vira pra cá pra mostrar pra turma aqui. Que aqui, não ó. Aqui, ó. Eu comprei ali na estrada, ali no Santaninha lá. Ah, na Ponte Preta, na Ponte Preta lá. É, muito obrigado, viu, Chico? Legal. Ô, donazinha, vai ter lugar pra eu pousar aqui, não? Ou vai, tem que comprar uma pousada? Vai, com certeza. Vai? Vai. Porque aí agora você vem aqui na fonte certa, né? Na fonte certa. É, porque aquele dia parece que ia sair fora da fonte, mas não deu muito certo, não, é? Não, mas deu bom também. Vou ficar na casinha de pau-pique, não? Vai, eu vou lá arrumar pra você. Eu vou descer lá embaixo pra me pegar uma receita e já que eu subo. Mas eu já olhei lá, tá arrumadinho. Tá, não, mas tem que trocar roupa de cama, sabe? Ah, é? É, porque eu ia trocar ontem, hoje não deu tempo. Tá muito mofada ou tá suja? Não, que mofada. Dormiu gente ali, Chico. Ah, dormiu? Já dormiu gente ali. Então tem que trocar, né, pelo menos. Aí eu falei, Miguel, o Chico vai chegar, dá uma varrida na casa, pelo menos. Aí você pode ficar sufocado. Ficar sufocado, né? Ah, aí eu peguei e falei assim, já arrumei. Aí eu falei, seu Miguel, dá uma varrida pelo menos na casa aí, né? Porque eu não vou estar aqui, então, né? Legal. Eu quero ficar, acho que até sábado, dona Lazinha. Pode ficar até um mês, se quiser. Um mês? É. Nossa senhora, mas aí a Adriana mata aí, eu. Aí a Adriana com o Adriana... Traz ela também, hein?
Mas ela não tá podendo, a Lazinha. Ela tá cuidando da vida dela. Depois eu conto pra senhora. Ah, então tá bom, então. Tá bom? Tá, então tá bom. Então, ó, a senhora falou que ia descer. Eu não quero atrapalhar a senhora aí. Eu vou só pegar lá, tá ó, bom. A receita, já que eu sou. Daí eu vou filmar com a Peia e depois, mais à noite, a gente conversa mais, tá bom? Tá bom. Aí eu comprei mandioca, né? Comi mandioca frita. Comprou? Mas aqui, essa, a Peia falou que a dela ganhou do Silvestre. Não, eu comprei. O rapaz tava lá já, tinha chegado, achei, né? Aí o Orlando queria também. Aham. Pensei, ah, vou levar, que aí o Chico tá lá, eu dou mandioca pra ele. Bom, não vou nem comentar, né? É. Ou me achou magro ou tá dando mandioca. Mandioca é barato mesmo, né? É. Não, a mandioca é gostosa, de tudo quanto é jeito. Não, eu adoro mandioca. Não, é porque o Orlando tá pedindo. Daí a Júlia deu, aí agora tava. Se ela chegou, falou, então é agora mesmo que eu vou. Tá, ah, mas não tá de cascado, não, pode dar com casca e tudo aí, ué. Então, bom, então eu vou comer mandioca frita no almoço. É o que você quiser, mandioca com açúcar, mandioca sem, com sal, sopa, sem sal, sopa. Eu adoro sua sopinha de noite, dona Lazinha. Ou a sopinha de mandioca, é joia. Aquela sopinha é muito boa. Ai, tem a canjica também, Chico. Você não quer canjica? Como, canjica? Eu cozinhei canjica, o Orlando tá comendo canjica. Ixi, já tá bom pra mim, então. Não, então canjica e mandioca, já... Não vou passar fome. Eu trouxe um queijinho pra senhora aí, depois eu dou. Eba, então tá bom. Obrigado por tudo, viu, Chico? Joia, obrigado, Deus senhora. Tchau. Desculpa a brincadeira. Não, mas brincadeira tá bom. Porque nós você tá acostumado, você tem um marido mais brincadeiro que eu, né? Mais brincalhão que eu. Aí eu falei pra ele, mas eu, Chico, esse ovo se você aqui pra mim, ele falou assim, mãe do Chico, você vai mostrar cada pé. Eu falei, então tá bom. Não, vou pedir aqui a pé da mulher mesmo. É, obrigado, meu Chico. Nada, obrigado, senhora. Nada. Tá filmando? Aí, gente, comidinha caseira da Penha. Eu não sei, isso aqui parece um repolho de horta. Arroz integral que ela tá comendo agora. Mandioca do tio Silvestre. Ovo de galinha caipira aqui do galinheiro. E abobrinha. Da onde que é a abobrinha, Penha? Da onde que é a abobrinha? De que lugar? Darina. Abobrinha Darina. Tudo aqui da roça. Acho que é menos arroz integral, né? É, menos arroz integral. Feijão é do tio, feijão canário. Ah, o feijão também. Feijão do tio. Da roça também. Ó, o feijão tá escondido aqui. Feijão canário, tem maleguinho. Gente, tão servido? Isso aqui deve tá bom pra caramba. Obrigado, Valerio. Vê se a dona Lazinha arrumou meu quarto. Ah, é. Minha com casa. Certeza. Minha casa, né? Sua casinha. Primeiro morador. Foi eu primeiro? Foi, velho. Eu fui o primeiro que dormi aqui? Foi, você que dormiu primeiro aí. Ah. Você dormiu? Passou frio? Ah, eu pensei que alguém já tinha dormido aí. Não, foi só você mesmo. Será que o Miguel não passou nenhuma cesta? Não tirou nenhuma cesta? Não, não. Ele falou assim que agora eles já tomaram a casinha dele, que já veio um casal dormir. É. Aí o casal foi embora e desistiu de dormir. Porque tava preocupado com os filhos e aí foram embora. Ah, não achou ruim, né? Não, é que eles tinham alugado o hotel Fazenda Santa Helena. Uhum. Só que aí aconteceu lá da dona lá, tá doente, né? Ela veio aí veio pra mesmo. Cá. Aí ele veio pra cá, ele falou, então vou ficar aqui. Aí depois ele falou, não era pra nós ir. Ó o peixe, ó o peixe. Aí eles foram pra outro lugar. Fala, João. Fala, tio. Tudo bom? Esse aqui são as varinhas. Tá dando de mecânico? Uma carro velho. Esse carro velho é duas alegrias, quando você compra e quando você vende. Bom, vamos ver se já tá as coisas aí. Acho que já. Nossa, já tá tudo aqui, gente. O que que eu vou dormir hoje? Agradecer a dona Lazinha. Ô, Penha. Oi. Obrigado, viu? De nada. Amanhã, 6:30 a gente sai? 6:30 a gente sai. Ou antes um pouquinho. Ah, 6:30 lá, né? É, 6:30. Mas lá. É pertinho, né? É pertinho. Então tá bom. Já tá. Ô, Luiz Antônio, obrigado por você emprestar sua mãe, viu? Tá de nada. Muito obrigado. São só as varinhas de pesca. Muito legal, ver você pescando. Ó. É. Isso que eu quero ver. Olha como é que faz pra fazer, ó. Ai, meu Deus. Quase não vai fazer mais. Não tem anzol aí não, né? Tem agora. Ô, louco. Acho que como é que faz. Só aqui, eu vou mostrar aqui. O anzol da vara. Deixa eu ver. Tá usando aqui, ó. Nossa, é perigoso isso aí. É anzol mesmo? É anzol, ué. É anzol, ó. Nossa, é perigoso. Você não pode fazer isso que você tá fazendo, não, rapaz. Você não vai tem, no olho da... Esse anzol não tem ponta. É, não tem muita ponta, mas se pegar no olho de alguém... É perigoso, amor.
Cuidado quando você tá fazendo isso, para não ter ninguém perto, viu? É. Não joga isso não, é perigoso. Seu Miguel. Ah, Dona Lazinha tá aqui. Eu ia perguntar da Dona Lazinha. Dona Lazinha, obrigado. A senhora já fez a... Já preparou meu quartinho. Eu, o quartinho seu tá lá, ó. Já vi, muito obrigado. De nada. E aí vai sair uma janta aqui? Aí eu vou fazer a sopinha de mandioca. E por que a senhora resolveu cozinhar aqui na lenha hoje? Não, mas eu cozinho na lenha mesmo. Não, mas de noite a senhora cozinha lá dentro. Não, mas aí eu procurava pra cozinhar a mandioca e já aproveitei o fogo. Ah, o fogo já tava aceso. Uai, vamos fazer no fogo. Já né? Que tem brasa, né? É, uai. Legal. Ah, ficou bom aqui, né? Fizeram uma laje aí. Então, só que a gente tem que fazer aqui é pôr uma cortininha, sabe? A senhora também é adepta da cortina pra esconder as coisas? É, pra esconder as coisas. Mas por que, dona? Ah, fica mais bonitinha. Sabe que enche tanto dinheiro? Sei. Porque leio daqui é que eu quero. Eu sei como que é. Então, só que eu não troquei pano nem por aí. Então, daí o Zé vem arrumar pra mim. Aqui, por causa da gente fica num par em casa, né, Chico? Agora ficou baixo pra cima. Ô, dona Lazinha, a senhora também, quanto mais velha fica, mais trabalha? A senhora tá achando não? Na minha vida tá sendo assim. Tá sendo, o meu também tá. É. Mas eu gosto, sabe? É uma coisa pra ocupar a sua cabeça. Mantém a gente, né, ativo. Assim, firme, boa forte. Forma, forte, boa forma. Ajudando os outros. Ajudando os outros. É bom ajudar os outros que a gente pode, né? É isso aí. E assim a gente vai indo. Dona Lazinha, quando a senhora não estava aqui, não tinha chegado ainda, eu olhei seu fogão e falei, será que a Dona Lazinha pintou só porque o Chico vinha filmar? Não, você sabe que dia que eu porque esse aqui foi domingo. Então. Não, mas eu não sabia. Ah, você não sabia que eu vinha. Não, eu não sabia que você falava verdade. Pra mim. Eu não vi o áudio que você mandou de noite, eu vi lá antes. É verdade, assim, então a senhora não sabia. Não, eu não sabia. Nossa, mas tá lindo isso, né? É, então. Aí agora o Miguel que vai fazer. Sabe uma lata assim que você põe assim, que aí você põe a panela, né? Aí o carvão fica só na lata. Fica na lata e não mancha ali, não, né? É, não suja ali meu fogão. Tá certo. Muito joia. Né, então daí eu falei assim, ah, eu vou. Ontem eu cheguei, o almoço tava pronto, aí eu almocei. Como tava pronto? Quem hoje, fez? Miguel? Miguel fez, ele faz. Eu vou com ele lá, nossa, quando chega eu vou estar pronto. Aí só almoçar e deitar na cama com o soninho, né? Que maridão, hein? Oh, graças a Deus, né? A gente agradece faz a Deus, almoço. Né? É porque assim, saindo assim com os outros, a gente já sabe, né? Que a gente fica com fome, né? Tá certo. Apesar que você fica parado lá esperando lá, mas chega em casa tem que comer alguma coisa. Então vamos explicar, a dona Lazinha tá ajudando o Orlando, que tá fazendo... Orlando e o Isidoro, né? O Isidoro tem posto de calda. Ele vai segunda e vem sexta. Então a senhora vai aí, na van junto com eles, acompanhamento. Acompanhamento, daí né? Eu fiquei essa semana pra lá, porque a gente não pode voltar, porque é muito longe, né? Mas tem que ir acompanhante? Tem acompanhante, porque a idade dele é 72 anos e por causa dele não ouvi muito. Tá certo. Eles pediram, o Nerd lá. Eles pediram, né? Agora, aí eu fui essa semana que ela não podia, agora essa semana é a menina que tá lá com ele. Uhum. Mas essa semana já termina, dia 4 ele já bate o sino. O que, que é bate o sino? Termina o tratamento? Bateu o sino que daí a pessoa venceu, que é 37 sessões que ele ia fazer. O Isidoro? Uau! É da rádio, né? De rádio? De rádio. 37? 37 sessões. Caramba, eu acho que eu não sei o que é isso, viu? Eu pensei que radioterapia era assim, você ficava uma semana fazendo. Não, assim, eles fazem assim, porque o lugar é muito longe para ir e voltar, né? Então eles acham que me arrumou uma casa lá de apoio, aí fica lá, as meninas acolhem a gente, sabe? É. Tem cinco vezes de comida que a gente tem para comer, sabe? Ah, refeição, é? É assim. Mas daí a senhora passa quantos dias lá? É a semana. A senhora fica semana. Semana, posa tudo, só vem sexta-feira. Vai caramba. Segunda e vem sexta. E quem a senhora fica fazendo o resto do tempo? Ué, fica lá à toa, porque tem tudo na mão, não lava nem uma colher, não faz nada, só comer e dormir. Mas não dá pra ficar olhando celular, assistir televisão, não ler fica, um livro? Olha, não, pode olhar, pode assistir celular, pode assistir sair, televisão. Pode sair pra rua? Não, sair pra rua não. Tem que ficar acompanhando a pessoa? Tem que ficar lá dentro, porque lá é uma casa. Por exemplo, se sair pra fora, aí a responsabilidade é deles, né? Ah, tá. É uma casa só para essas pessoas que vêm de longe. É só para as pessoas. Aí as pessoas, assim, que precisam, assim, de trocar fralda, pôr comida na boca, sabe? Aí isso aí também, aí as pessoas ficam lá. Aí tem a cadeira de roda, pegar aí o carro, pega lá na casa e leva lá na rádio de trás, sabe? Aí fica andando a semana inteira de carro, ué. Ô, dona Lazinha, mas de quem que é isso? É do SUS? É da Santa Casa? É particular? É... Sabe, é que a Poço de Calda é uma assim, é uma cidade que eu vou falar que eu fui entendendo, não sei o que entender também. É para tratamento do câncer. Entendeu? Então aí a pessoa tem que ficar lá, né? E a casa vive com doação. Então, vive com doação. Doação. E aí a prefeitura, assim, por exemplo, aí ajuda. Não. Porque cada prefeitura do lugar
ajuda das coisas, ela está de pagar, ela cuida da casa, certo? Assim, água, luz, né? Aquelas coisas, ela precisa cuidar de carro, sei lá o que, tá. Que é. E o resto é doação do o povo. O resto é doação do povo. Vocês, por exemplo, se quiser doar alguma pode, coisa. Pode, pode dar também. Né? É, você faz o coração seu mandar, se quiser levar também, aceita, né? Aceita. E agradece também, sabe? Que legal. É, eu achei muito maravilhoso, né? E de sempre, porque assim é a primeira vez, né? É. Mas já gostei. Aí já fiquei duas semanas, agora a menina acaba em 2 semanas. Uhum. E então agora dia 4, se Deus quiser, ele bate o sino, né? E depois de 3 meses ele volta lá. Chama bater o sino mesmo, é isso? Não, não bate o sino, eu vou mostrar pra você que a pessoa deixa bater. Tem o sino de verdade mesmo. Ah, quer dizer que uma pessoa completou o tratamento? Completou e tá completamente assim, curado ali, né? É. Aí você vai acompanhando, aí de todo 3 meses você passa no médio, faz exame de sangue, as coisas e tudo, pra, vai até o fim, né? Entendi. Desse jeito assim. Ô, dona Lazinha, eu andei em volta aí, eu vi umas plantas novas. A senhora tem vinagreira aqui agora, né? Tem, pior que tem. Mas a senhora já conhecia vinagreira? Não, não conhecia. E pra que falaram que serve? Ah, aquele você pode fazer geléia, pode fazer suco, né? Pode botar no arroz, sabia? Botar no arroz? Pode. Não, isso aí eu não sabia. Pode botar no arroz, pode. As folhinhas no arroz, é. Nossa, que legal. Bota no arroz uma folhinha. Ah, né, vamos pôr. Aí amanhã, porque hoje nós vamos comer a sopa. Não, não, né? Tá bom, é. Não, eu boto na sopa, então. Bota na sopa, é. Porque ele é azedinho, né? Ah, ele é azedinho. É. É, vai, quem sabe, né, pode fazer isso daí, né? O chazinho também é bom. O chazinho também? É. Oh, daí tá ótimo. Tem da vermelha e tem da verde. Aquela livre que é vermelha? Essa da verde, eu acho. É da verde? Mas ah, tem uma conheço. Mais vermelha. Mas tem, não sei também. Tem, tem? Também, tem. Uai, então descobrindo tem as coisas boas aí, ó, né? É, graças a Deus, né? Tá bom. Ô, dona Lazinha, a sua saúde? Ai, graças a Deus, tá boa. Tá boa. É, a médica tirou 3 remédios meu, né? Gostei. Parabéns. Parabéns. Tirou obrigada, três. Que é? Pressão? Não, pressão não. Pressão ainda tá indo. Eu digo qual assim, que tirou, pra... então? É um que a gente tomava, por causa de o AVC, então o negócio de que não tem dor de cabeça. Né? Que é a tontura, que é uma coisa, sabe? Aí tirou esse, aí tá tirando o outro também, que é pra ansiedade, sabe? Muito bom esse tirar. É, já, você viu, eu fiquei lá a semana inteira. Não tomei. Imagina, e não deu desespero aí, pra não, voltar. Não. Aí só que daí agora eu tenho que fazer os exames, né? Repetir tudo, assim, exame de sangue, aquelas coisas lá. É, pra ver, porque é de 6 meses, né? Tá. Bom, 6 meses. Mas aí, então, aí só que tem que assim, aí eu tô cuidando dos meninos, né? E eu falei assim, agora é eu, né? Então vamos ver eu lá. Quem então, mas quando a gente cuida dos outros, acho que a gente cuida da gente também, né? Cuida. Nossa, aí dorme com a beleza. Sabe? De canseira? Mas, eu acho que é de canseira, né? Porque não. Assim, cansa, né? Nem que você não trabalha, não faz, mas você cansa a mente, sei lá, né? Mas e a senhora fica conversando com as outras pessoas que estão lá? Fica, porque assim, no quarto que a gente ficou, era 8 mulheres. Nossa, então não precisa nem falar que e já e agora tem quando é casal, aí já tem o quarto dos casais. Dos casais. Quando são os homens, aí é só os homens. Só os homens. Só os homens. E só as mulheres também? Só as mulheres também, né? Porque aí é acompanhante da outra e ficam um olhando a outra, certo, né? É. Aí uma conversa, ri, sabe? Aí tem assim o bazar que vende as coisas lá pra arrecadar dinheiro também pra casa. Então a gente fica ali, sabe? Ah, o Chico Abelha lá pra gravar as conversas, dona Lazinha. Oh, que beleza, hein? Aí era muito bom, né? Você se aceitou, né, Chico? É. Não, um ou outro aceita, né? É, então outros aceitam. Então. É. E os motoristas dos jovens, assim, tudo bom, sabe? Sim. O Elias, o Paulo, sabe? Que é o chofer nosso, né? Esse Paulo é aquele recarga as coisas lá, vai lá, busca, põe na pra venda, sabe? Pra vender. E as meninas cuidam lá do bazar, da pechincha lá. Eu gostei muito deles, sabe? Que bacana. É, e aí a gente vai indo pelas graças de Deus, né, Chico? E, então, como eu digo, vamos ver com alegria aí, como eu digo, a pandemia agora tá indo embora, graças a Deus, né? Ufa! Não, até o assim, ficou mais um ar, mais um ar livre, né? É, ficou tudo nossa, mais leve, mas né? É, ficou mais leve, tomara então. Tomara que não volte não, né? Ah, não, se Deus quiser, né? Aí eu fui parar até em Varginha, você acredita? Acredito. Ixi, aí entra dentro do carro, dorme, com beleza. Quando a senhora dorme no carro? É. Eu cheguei aqui para passar em Santa Rita, né? Que tem a Nossa Senhora Santa Rita. É. E eu queria ver Santa Rita. Não viu. Ah, eu acho que eu já fui dormindo. Cheguei lá, eu falei assim pro Danilo, né? Falei assim, mas cadê a Santa Rita? Você falou, Lazinha. Mas chegou já em Puyuna. Não, já chegou em Puyuna. Essa é boa mesmo para vigiar os outros, hein? Ô, dona Lazinha, eu queria tomar um banho.
Esse banheiro aqui tá funcionando? Não, tem que ser do lado. Tem que tomar lá dentro, né? Você pode tomar. Eu vou pedir uma toalha pra senhora, porque... A toalha já tá ali, ela tá ali. E olha, você vê, você vê. Meu Deus. Eu pensei que era uma colcha isso. Não, é que... Ah, não, esse aqui é a colcha. Esse aqui é a coberta. É aqui, esse aqui é a toalha de rosto. Ah, muito obrigado. Esse aqui é de banho. Aí, o que você vai fazer? Você vai pôr a coberta aqui e encher aqui dentro. Sim, senhora. Tá? Muito obrigado, então. De nada. Dona Zinha, então eu vou... E o banheirinho. Banheiro, pode fazer xixi? Dá? Dá, pode fazer tudo. Só o banho que não dá, né? Só o banho que não dá. Só o banho que não dá. Tá. Mas se Deus quiser, um dia ainda tem o... Se Deus quiser. Se Deus quiser, ué, né? Tudo por Deus. Um né, dia, pai. Não, ó, pra você ver. Tá. Que eu queria pôr só aqui, aí tem que puxar o fio, que é 220. Uhum. Então se pôr nesse outro coisa aqui, às vezes até quente, não sei lá, acho que é, né? Não, tem que ser o certo. Então aí só pode, tem que o parecer falou comigo assim, pode deixar, que eu já comprei o chuveiro. O chuveiro tá aí? Já. Aí ele falou assim, eu vou comprar um fio, fio pra mim, é só o fio. Aí ele vai comprar, põe pra pôr na casinha de lá, uhum. Ele vai trazer um pedaço pra mim. Belezinha. É, então tá bom. Donazinha, então vou tomar meu banho. Eu posso tomar, Chico. E vou cuidar da minha vida. Muito obrigado por enquanto. Ah, de nada, Chico. Isso aqui é as peneiras do seu Miguel? Esse aí. Nossa, aí é o Zé que fez. Sabe o que é rapaz só daqui? Ah, sim. É ele que fez. Ele que... Mas é pra vender? Essa aqui é minha. Mas ele faz vender também. Faz, né? Faz, sim. Bonita. Se sentir frio, Chico, tem a lenha aqui pra você acender fogo de noite, é? Ah, capaz. Se sentir frio, eu boto roupa. Se você acender fogo. Não, mas aqui no Zé, aqui assim, a parede aqui tá quentinha. Não, não, a parede aqui tem aquele marmoço quente. Hoje tá muito quente, né? Tá quente, esses dias tem estado quente, né? Tem estado quente. Então a Fátima com o Sebastião dormiu aqui, adorou, sabe? Gostaram? A casinha do hotel aqui. Fez só uns buraquinhos aqui. Coisa, puseram um pano aqui, assim, só. Não, eu dormi no frio. No verão deve ser uma delícia aqui, né? Ah, é, nossa, vocês adoraram, sabe? Não, aqui deve ser nossa, muito bom. Nossa, daí eu pus a docidinha com... Pra dentro. É, lá dentro, né? E os dois meninos lá dentro de casa, né? Uhum. E eu pensei, não, agora vocês ficam à vontade. Aí a docidinha quer dormir aqui também. Eu pensei, aí um de cada vez. Bom, podia dormir na cozinha, bota o colchão na cozinha. Não, mas ela quer dormir aqui. Eu falei, não, a outra vez a Fátima vai pra dentro lá com o Sebastião. Troca, que sua tia vem aqui, né? Legal. É. Falou, dona Lazinha, obrigado. De nada, filho. Obrigado, filho. Isso aqui, minha mãe falava de consertar o buraco. Consertar o buraco. É, pra depois passar o barro. Então, dona Lazinha, isso aí é uma fornalha que vocês usam aí pra assar biscoito, porco, pão, bolo, né? É. E aí a senhora tá... O que tá fazendo? Consertando, é isso? É, estão passando o barro, consertando ele. Consertando. E aí a senhora vai dar uma camada de barro mais mole? Mais duro, né? Não, depois. Depois disso aqui. Depois de consertar, a senhora vai fazer... É, aquele mingauzinho molinho, sem passar aqui. Então, isso aí tem que fazer de vez em quando? Como que é? É, se você conservar ele, não deixar assim, porque eu deixei muito ele ficar desse jeito, sabe? É bom que ele fica assim, você vai passando, que ele fica lisinho. Né? Mas aí aqui, por causa de tava chuva, né, que tá chovendo, aí com o Natal, aquelas coisas, daí não deu pra me arrumar ele. Vamos explicar que isso aqui, esse que vocês estão vendo aqui, esse pedaço de cimento aqui, é dessa obra que tá fazendo aqui do lado, né? Isso. Que o seu Miguel é muito caprichoso, né? Ele é. É, então ele... Ele joga cimento com telhado. Aí depois resolveu fazer essa casa. Fez uma casa aqui, só pro forno. Só aí, ó. Só como o forno ficou mais protegido agora, né? Ô, dona Lazinha, mas então, esse forno aqui tomou chuva. Tomou. E não derreteu. Não, tomou chuva. Tomou chuva e... E não derreteu. Ficou firme. Ficou. Mas e agora você tá dando uma rebocada? Aí tô dando uma rebocadinha assim. Agora é manter ele, né? Uhum. Rebocadinho, né? Ainda vai cimentar aqui, né? Você vai cimentar o piso? Vai pôr aqui, igual aqui, ó. Ah, vai fazer um contrapiso. Contrapiso. Uhum. Diz que vai fazer, vamos ver, né? Tá certo. E aí eu vou rebocar ele de amarelinha e depois quando eu achar a tabatinga branco. Só vai rebocar de branco? Aí eu vou pôr de branquinho. A senhora prefere o branco? Eu prefiro o branco. É. E esse barro que a senhora preparou ele, né? Botou água umas horas antes. É, aonde que a senhora pega ele? Esse aqui é da casa do Silvestre ali. Tá, mas tem que... É de barranco. Mas como? Ah, é de barranco. É de barranco, sim. Tá. Que aí esse aqui tem mais liga, né? Ele não tem areia.
Sabe, igual os outros que machucam, então ele não tem, ele é liso, ó. Tem que ser o barro de terra mais profunda. É. Aí esse aqui dá o... Dá essa liga, a liga que precisa. Né? Ele dá a liga aí, ó. Aham. Vendo? Tá bom. Tá certo. E a senhora vai passar com a mão ou não? Com pano? Não, com o pano. Aí eu venho com esse pano aqui, né? A mão é só pra consertar. É, a mão é só pra consertar os buracos. Uhum. Aí eu vou pegar uma água assim, ó. Joga o pano lá dentro. Oi. E aí o pano, em vez de limpar, é pra sujar de barro, né? É pra sujar de barro, ó. Aí depois que vem assim, ó. Vendo? Nossa, é tão bonito, né, isso, donazinha? Ah, é? Então, quando tá muito preto aqui, você vai ter que passar esse aqui. Ah, tem que passar esse outro primeiro? É. Que aí tampa o preto, né? Você passa assim, ele vai virar. Eu quero tampar o preto pra ele ficar... É, tudo da mesma cor. Tudo da mesma cor. E, ah, esse aqui é o duro, né? É. Esse aqui é o mais consistente. E esse aqui é o que a senhora joga bastante água para ficar bem diluído. É. Só que a gente, primeiro, é que espanhava a bosta de vaca. Ah, sabe? Mas acabou as vacas? A vaca tem, né? Mas buscar a bosta dela agora é meio difícil, né? Tá longe? Tá longe, né, senhor? Mas qual que botava a bosta de vaca? Esse para consertar? É esse aqui, mais durinho. Esse mais durinho que botava o bode de vaca. É. E daí você ia fazer o barro... No esfarela, sim. Aí no esfarela. Aham. Uhum. E muita gente gostava de rabocar chão à noite. Por quê? Ué, porque daí você ia dormir no outro dia e o chão tá limpinho. Rabocar debaixo da cama, sabe? Ah, porque de dia você ia pra trabalhar. Ah, de noite dá pra secar, né? Dá pra secar, porque ah, você fica ninguém pisando, fica andando aí, em cima. Não, porque aí fica arrancando pedaço. Ah, entendi. Né? Eu queria saber por que que era de noite, agora então, entendi. Então era de noite. Porque dava tempo de secar. De manhã eu chegava lá e já tava seco. Tava seco, aí você podia pisar. Ô, dona Lazima, aí o povo vai ficar pensando. Não fica fedendo o bosta de vaca quando faz com esterco, não? Não fica. E é esterco verde, vamos... É bem molinha, daquela tem bem que molinha. Ser bem molinha. É bem molinha. É. Aí você mistura lá e passa. E passa. É. Eu acho e que ele fica mais firme, porque tem a fibra do capim, né? Tem, mas porque aquele ali é só o capim, né? Aí você passa com o pano assim, ó. Aham. Uhum. Eu gostava de passar, fazer assim, fazer as beiradinhas de branco e o meio de verdinho, que é a bode de vaca. Ah, ficava duas cores. Eu já gostava de fazer assim. Ah. Outra hora fazia os quadros, sabe? Sei. Outra hora fazia o quadro de cor de rosa, fazia rabocado de tabatinho cor de rosa e fazia os quadros verdes. Cor de rosa, mas como que achava a terra vermelha? Na terra cor de rosa, né? A tabatinha cor de rosa. Tabatinha cor de rosa. Tem branca, cor de rosa. Tem branca, cor de rosa, amarela. Amarela. Azul. Eu já... Tem verde? Tem cor de chumbo. Cor de chumbo. Verde não tem, né? Ah, eu acho que não, porque tem uma não. Mulher que pinta. Preto eu sei que tem. Preto tem também? Tem a preta também. Mas não fica preto, né? Fica pretinho. Se você passar bastante, é? Bota batida, fica pretinho. Eu... Lá no Baixadão, onde nós morávamos, ah. Aí as meninas, a irmã minha mais velha, né? Adora, né? A minha filha, eles iam lá e tiravam. Traziam um branco e um preto. Traziam no saco. Fica um preto fosco, né? É, fica até com um preto bonito, sabe? Bonito? Fica bonito, porque você rebocava a parede de brinquinho e fazia o barrado. Ah, daí dava contraste. Dava. Tá. Aí era bonito. Então, dona Lazinha, eu ouvi falar uma mulher que pinta quadro lá em Gonçalves, ela pinta quadro com terra. Eu não sei se é Dona Rosa o nome dela, mas ela, o verde, ela não tem, não encontra na natureza. Parece que ela faz com folhas, com algumas folhas. Ah, eu acho que deve dar, ficar verde... Sabe aquela aquela vassourinha? Ganchuma? Deve ser ganchuma. Ah. Ou se não, o mate-mango, né? Mate-mango. O mate-mango também dá. Se eu macetar ele, coisa assim, ele fica verde. Mas a senhora lembra a mãe tingir a roupa com essas coisas, não? Com anil? Ela apanhava a roupinha branca, né? No anil. No anil. Não, mas com mato. Anil do mato. Então, com anil do mato, não. Não. Eu sabia que ela lavava com esse mate-mango. Ela lavava com mate-mango? É, ela passava na roupa branca. Mas não era pra ficar verde, né? Era pra ficar branco. Não, mas ficava branco. Aí você clarava a roupa, coarava a roupa. Coarava a roupa, tá no sol, quando tá molhada. Não, aí ficava semana inteira. Você pegava segunda e ia até sexta-feira. Aí sexta-feira que você ia, pode você batia a tábua, sabe? Peraí, assim. Mas não é a mesma roupa, ficava semana... É a mesma roupa que você passava. Que isso, dona? Ficava encardida, então, pra caramba? Não, não ficava encardida, não. É pra clarear.
cariado. Então, é por causa de estar encardida que tinha que lavar muito. Tinha que lavava muito. Aí não tinha escova, eles passavam sabugo. Sabugo de milho. Sabugo de milho. Sabugo seco, né? Sabugo seco e batia na tábua. Que legal, batia na tábua. É, arrumava uma tábua assim, muito boa, bater, né? Aí batia lá a roupa. Ô, dona Zi, peraí, então você fazia isso, esse processo uma vez por dia? É, por exemplo, você criava, então levava a roupa pra pegar segunda-feira. Pegava segunda, é. Pegava segunda, aí você ia pôr, passava aquele mato, e esfregava, saía espuma mesmo, igual espuma de sabão. Ah, o matimã que sai espuma? Sai espuma. Ah, vou experimentar. Sai espuma. Ah, eu não sabia. E a roupa fica clarinha. Se você tiver muita assim, paciência, sabe? Se tiver paciência, vai saindo. Vai saindo. Ficava tão bonito. A roupa ficava uma belezinha. E agora esse anil que você tá falando é uma pedrinha de anil, né? Comprava. Aí depois que a roupa tava limpinha, você enxaguava a punha de vez, lavava a punha de vez. Aí que você ia colocar água limpa, aí você ia pôr essa pedrinha de anil lá. Aí o que que você fazia? Aí você fazia com a trouxinha, né? Uhum. Não ponhava direto, não. Porque senão ia ficar azul ali, aquele, né? Então, só num lugar só. Ah, é. Não tinha era. Que dissolver bem, né? É, aí você ponhava assim, ainda fazia assim, com coisinha, pra mais sair. Então, dona Lazinha, esse anil que eu tô falando, eu acho que é uma planta, ó, que tem uma flor, eu acho que é amarela. Parece que eu ouvi falar também, mas eu não conheço, não. Que eu acho que usava pra mesma coisa que a senhora tá falando, que é pra aquarar a roupa. E eu acho que é isso aí. Que é, né? Quem souber, deixa nos comentários aí pra nós, que tem uma planta que chama anil. Então, eu também já vi falar, mas não conheço. Já, não. Né? Já vi falar. Tá. Agora o matimã, que sabe que a minha mãe e as minhas irmãs tudo faziam assim. Até portanto, ela veio aqui, a Penha gravou ela aí, né? Filmou ela aí, ela falou desse jeito. Sua irmã? É. Ela falou desse jeito aí. Aham. Uhum. Falei, então tá bom. Aí a gente quer, como eu digo, esses povos são mais novos, né? Mostrar pra eles como que é. Mostrar pra ele como que é, ué. Né? Porque muitas vezes acham que é uma bobeira, mas eu também não acho que é uma bobeira. Eu acho assim que ensinando, né? Pros mais novos. Sempre a gente tem que passar as coisas pros mais novos, né? Será que acha anil pra comprar hoje? Não, ah, né? Ah, tem sim. Tem anil. Ainda encontra? Tem, encontra. E tem aquela latinha que você põe na roupa. Uma latinha quadradinha, de tampinha bem dura em cima. Ela é de papel, papelão. Sei. Então, aquele lá que anil você também. Faz... É um pozinho. Aí, o que você faz? Aí, você esquenta a água, a quantidade de... Se for uma roupa, né? Você põe, assim, uns 2 litros de água, ou 2,5. Deixa ferver aquela água. Aí, você joga essa latinha. Essa latinha. De tinha lá dentro. E moe a roupa, torce, né? Assim, não torcer. Tá. Encharca ela bem, depois dá uma espremida. É. E você põe lá na água. E depois, que você tiver, você põe um punhadinho de sal. Pra calar na roupa, né? Aí fica uma coisa de novo, aí. Você pode pôr em jeans, você pode... Aí tem vermelho, tem amarelo. Ah, esse é pra tingir que a senhora tá falando. Ah, não é pra deixar branco. Não, é pra tingir. Ah, aquela tinta Guarani. Eu já sei qual é. Eu acho que é. Por exemplo, aí você tem algum lençol, por exemplo. Você quer fazer ele... Daí o que você faz? Aí você amarra ali, né? E põe nessa tinta e depois você faz aquelas bolas. Entendi, é. Aí fica bonito também. Tá certo. Aí eu adorava. Como eu vi as meninas fazer, né? Vi as irmãs fazer, né? Quando você falou botar sal, eu pensei, ela tá falando de tingir, não é pra limpar, né? Porque até a roupa que você compra, que sai a tinta, se você pôr o sal nela, depois que você for lavar a segunda vez, não sai, não. Não sai mais. Não sai mais tinta, não, porque aí é calaca ali, né? Legal. De certo, o sal tem alguma coisa pra ele ganhar. Uhum. Né? Pra segurar a cor. Pra segurar a cor. Tem mesmo. Ok. A senhora vai terminar hoje isso aí? Boa. O que é pra fazer amanhã? Fazer hoje, deixa fazer amanhã, né? É, vamos fazer hoje, porque amanhã nós temos outras coisas, né? Amanhã nós temos, se Deus quiser. Amanhã Deus tem certeza pra cada um de nós, né? Esse aqui, Então, mas esse que a senhora tá consertando aí, presta passar o barro mais mole agora ou tem que esperar secar? Será que não é melhor? Sabe, esperar, sim, você pode. Mas se quiser fazer tudo agora que isso... Dá também? Passa, dá também. Ele vai rachar mesmo. Isso aí não tem. Ele vai rachar? Ele vai rachar. Mas racha mesmo, né? Então, será que o São Miguel botou cimento nesse forno ou não? Você não sabe? Não, é só barro. É só barro. Barro e areia. Foi ele que fez esse forno? Foi ele que fez. Agora aqui embaixo é tijolão. É baixo tijolão. É. A senhora viu ele fazendo? Eu vi, eu ajudei a fazer. A senhora ajudou a fazer? Aí só que aqui, esse forno, você tem que fazer o quê? Você faz o. Como é que é? O lastro dele que eles falam, né? Aí depois você põe aquele bambu em cruz, né?
Ah, botava o bambu em cruz pra segurar o tijolo? É, pra segurar, porque daí fica por dentro aqui. Ele vai. Tem gente que faz sem fazer segurar. Ele vai o tijolo. Ah, vai, eu já vi fazer assim. Vai também. Dobrando assim, mas com a massa mais firme. Com a massa mais firme. Então, fica. Aí só que tem que ele fez assim, porque o primeiro não sabia, o segundo ele não sabia, né? Ah, ele foi xeretando. Aí ele foi xeretando assim, daí deu certo. Aí ele fez, daí depois pôs fogo e queimou aquela. Ficou aquela aí. Aquela cruzeta parou. Que ficou, né? Ah, tá. Então, aí ficou. Faz tempo que tem esse forno? Ah, faz tempo, né? Que, 10 anos? Para... 10 anos? Ah, eu acho que faz mais. Faz mais de 10 anos? Eu acho que faz. Olha que beleza, gente. Isso aqui pra mim é uma obra de arte. Sim. Tudo que é feito com terra é lindo. Eu falo que esse aqui é a casinha de João de Barro. Casinha de Barro, mais que ele? A casinha de João de Barro? Se eu conheço? Então, a casinha de olho de barro não é uma fornaia? Ah, é, parecido mesmo. É parecido. Não, mas agora a senhora pensa, né? O João de Barro fica lá no tempo, não dissolve aquela casa, ele vai embora e fica lá. Não, não rebenta. Não rebenta, só que de certo ele tem alguma coisa que ele não. Será que é na saliva dele, né? Eu acho que tem alguma coisa, porque ele carrega longe o barro, né? É. E é só as pelotinhas de barro que carrega aí, né? O bichinho é fogo. Ele é bonito, João de Barro, carregando. E canta, né? Então, já vê cantar, carrega já. O barro e depois põe lá e canta. No começo, quando eu fui morar na roça, tinha um passarinho que ficava me acompanhando quando eu tava capinando, né? Fazendo canteiro na horta. É o João de Barro, né? É. E aí eu falava, mas que passarinho atrevido, ele não tem medo meu? Não, ele tem. Daí eu descobri que é o João de Barro, ele vem pegar os bichinhos, né? Porque ele sabe. É. Ele já sabe que a gente tá... Tá mexendo na terra, vai aparecer bichinho pra ele. Sabe, aí ele fica ele acompanhando. Catar, né? A vontade de comer dele faz ele perder o medo nosso. Faz. E ele chega pertinho. Chega pertinho, gente. Né? É. Aí tem aquele outro passarinho também, é o Bentivi, né? O Bentivi? Tem o Bentivi também. Ele canta Bentivi! Sim. Aí ele tá capinando arroz e ia começar a cantar Bentivi. Ah, porque ele sabia que ia sobrar. É, Bentivi, foi pra ele cala o bico. É pra ele ficar quieto. Ah, mas ele vem comer o arroz, não? Não, ele não vem comer arroz, não. Ele fica cantando, né? Ah. Que é Bentivi, Bentivi. Ah, Bentivi. O que come arroz é o passo preto. Passo preto. O passo preto come arroz. E quando a senhora falou que ajudou a fazer isso aqui, o que, que a senhora faz? Qual que é o seu serviço? Massa barro? É aí pra dar tijolo pra ele. Ah, é dar tijolo. É, pô, tijolo sim, né? Lazinho, pega aquele tijolo lá pra mim. Não, não falei, é aquele ali, Lazinho. Não é esse aí, você tá enxergando no seu pé, Lazinho. É, um pouco nós briga, um pouco nós faz e vamos indo. Esse é o seu Miguel, né? Esse é. E por que, que a fornalha tem que ter dois buracos ou não precisa ter? Precisa que esse aqui é pra tirar a brasa, né? Esse é pra pôr o fogo, esse aqui tira a brasa. Tira a brasa. E aquela chaminela aí? É pra sair a fumaça. Sai a fumaça. Mas na hora que tá assando as coisas, tampa tudo, né? Tem que tampar. Tampa todos. É. Qual que é o primeiro que assa, que usa, assar, que é o mais quente, assim? É o quê? É o biscoito? Ou é o pão? Ou é o bolo? Porque tem uma ordem, né? Tem. Com ele mais quente, é essa uma só coisa. Só que o biscoito tem que ficar branco o soalho, lá por baixo, lá o soalho dele, né? É. Você vê que tá branca aí, tá bom pra varrer. E a leitão é 3 horas, né? De fogo. Agora as outras tem coisas tem que botar também. 3 horas de fogo pra daí botar o leitão, é isso? Aí depois você tira a brasa, tira varre, toda a brasa. É, varre, né? Varre. Aí depois você vai pôr lá as leitões, né? Nossa, você vai terminar isso aqui hoje? Eu vou. Tem bem serviço ainda, né? Por quê? Não, porque até precisa consertar aqui desse lado ainda, tem, ó. Então, porque diz que a gente tem que consertar primeiro? É, eu acho que primeiro é consertar, né? É, aí depois passa o negócio, né? Mas é que eu sou filho da véia ansiada. Véia ansiada? É. O que, que é isso aí? A véia ansiada quer fazer tudo na hora só. Na hora, ó. O gato já tem cor de terra mesmo. Então, você acha bom, eu passo aqui pra mim, né, Chico? Não, eu não acho nada, eu tô chutando, eu não conheço aí. Você sabe que quando a gente começa esse barro aqui, a gente não quer parar? Quando começa, não quer parar? Não.
É bom, né? É. Ó, que se ele tivesse assim, não precisava passar o grosso, né? Se tivesse tudo liso, né? É, tudo lisinho. Mas coitadinha, até que aguentou a chuva. Aguentou bem. É. Pessoa que se for lá aqui branquinho, Chico? Oi? De barro branquinho? Eu gosto tanto dessa cor, dona Zia. Os dois é bonito, você na gosta? Verdade, né? Os dois então, é bonito. Então, que a gente vai tirar essa terra tabatinga, sabe? Ah. Lá no pasto, lá no Comungol. Deus é lugar de que tem mais água, não é? É uma casaca, pasto, as coisas. É. Então, não sei qual que é o dia, mas Deus vai preparar o dia, né? Aí daí você tirar pra mim passar aqui. Aí só vai passar por cima aí. Aí eu passo por cima, porque aí agora não vai chover aqui, não, né? Não vai chover mais. Porque não vai chover nele. Entendeu? Que daí a gente vai manter ele rebocadinho. Por exemplo, você põe o fogo nele ali. Pretejou, daquele lá você. Quando for isso, já passa o barro daí, não fica daquele jeito. Uhum. Né? Fica bonitinho, né? A Célia tem capricho, né? De ah, fogão. Eu gosto, assim, somente de rebocar. Eu falo que é rebocar. É. Outros falam pintar, né? Igual a casinha ali mesmo. A casinha ali também, eu tô querendo ali fazer tá precisando, isso. Né? Tá. Mas só que, como diz o Miguel, é muito relaxado, né? Se o barro tiver aqui, vai fácil. Né? É. Mas e pra gente tirar e fazer no dia só não dá certo. Cada dia... Você faz uma etapa, né? Uhum. Você tira hoje, você põe amanhã de molho, e outro dia você vai ter a semana inteira, se eu tiver, tem que ter a semana inteira. Mas sem você saber. Mas eu prefiro muito mais assim, da gente ficar fazendo assim, sabe? Mexer na horta. A senhora gosta? Eu gosto. E portanto, que eu falei pra ninguém aqui, eu gosto de fogão de terra, assim, pão de rabacar, e as panelinhas de ferro, né? E fazer comida, adoro. Eu falei pra você, se você arrumasse uma mulher que não queria fogão de lenha, você tava perdido. Ainda bem que eu gosto, né? Mas por que ele estava perdido? Ele pagava aí, um fogão gás para ela. Porque aí a mulher não gostava de fazer, né? Mas ele gosta de comer de fogão a lenha, é isso? Ele gosta, só que ele não gosta de fazer as coisas lá. Ah. Ele faz, sim. É porque ele trabalha fora. Na hora que ele chega, até acender o fogo e tudo, demora. Por isso que acho que ele não gosta. Aí ele não chega sei. Cansado, suado, ele já quer... Ué, mas sabe mesmo o tamanho das mulheres, né? Porque se as mulheres arrumar a casa, fazer coisa, sabe mesmo o tamanho dos homens não, faz. Não, né? Não, mas é que a mulher tá perto, então ela pode ficar vigiando. Ah, ela pode ficar vigiando. Eu não tô falando que mulher faz menos, dona Lândia. Eu tô falando que fica mais fácil porque ela tá perto. É, tá perto, né? Mas tem assim, eu já gosto. É, a senhora não faz conta de mexer no fogo, não. Ali, não. Pelo contrário, a senhora prefere, né? Eu gosto. É, então eu prefiro gosto. Assim, né? Eu gosto de fogão a gás também, mas só que tem que assim, se for, eu prefiro lá. Sabe? Tá certo. Assim, de varrer terreiro, sabe? Aham. Uhum. Só que eu gosto de tirar o chinelo. Hoje não deu pra me tirar o chinelo. Eu falei, pisar no chão, né? É, pisar no chão. Coisa que é contato com a terra, né? É isso aí. Como de na horta, mexer com a horta. Tô querendo mexer com a horta também. Mas ainda não deu tempo ainda, né? Legal. Outro dia que eu vim aqui, dona Zinha, não sei se vai dar tempo. Correr suas plantas de novo, que a senhora tá com umas plantas novas aí. E cada época tem uma planta diferente, é, né? É, tem aquele que eu trouxe da casa da Luísa mesmo. Sabe como é que é lá? É araruta. Ah, só trouxe araruta? Trouxe, tem um canteirão lá assim, você viu? Você já fez? Já preparou pro polvilho? Eu já fiz o polvilho, você pode fazer. Aquele lá eu gostei mais, que tem de dois tipos. Ah, é? Só que o que eu trouxe agora por último, agora eu gostei porque você pode tirar, lavar ela, ralar de tarde, você pode fazer o que você quiser. Ah, é rápido? É rápido. Nos tantinhos abaixa, lá fica aquela água por cima. Uhum. Eu não sei se você viu lá, você viu? Não vi. Vamos lá pra nós ver? Vamos. Vai aí, largar isso aí? Vai largar isso aqui. Não vai terminar hoje, dona Lazinha. Não, mas não vai mesmo, porque aí eu vou acabar de arrumar lá, que você falou, e eu acho melhor também, né? É. Porque daí então amanhã, aí amanhã depois que eu vim se der lá, tempo, nós terminamos. Ah, mas vai dar assim, você vai ver. Vai por onde? Por lá? Se Deus... Vamos lá. Lava minha mão, né? Porque... Ah, é. Agora tem que lavar a mão. É, agora é outra área que nós vamos. No lazer sobrou janta de ontem? Aquela sopa? Ah, sobrou a sopa. Nós comimos no almoço? Eu vou tomar. Nós comimos no almoço? Eu vou tomar aquela sopa. Vai, né? Aí eu fiz. Aí o João almoçou também. O Luiz não quis, só comeu um pouquinho. Aí ainda tem na sopinha. Vamos lá. Aí o terreiro que eu varri hoje. Ah, só varreu. Tá limpinho mesmo. É, graças a Deus. O Orlando que pendou lá e eu capinei esse pedaço aqui. E eu não vi vocês trabalhando hoje. Não, mas não foi hoje não. Ah, esse foi outro dia? Foi outro dia. Ah. Esse aqui quando eu tava lá pro Pasto de Caldo, eu capinei esse pedaço aqui. Aonde que tá a araruta? A araruta é ali, ó. Ah, é aquela ali com as folhas pra cima. É, essa aqui é só pra do sol. Imagina se ela ia desse jeito mesmo, não sei.
Aí aqui nós vamos plantar alface, sabe? Plantar assim, cenoura, né? Uhum. Que o Orlando plantou, deu cenoura boa aí, sabe? Aquilo lá é poró. Uhum. Então que aí agora tem que arrumar pra nós plantar. Quem que arrumou a araruta pra senhora? É a Luísa. Luísa. E ela é da Serra. Sei. Olha que linda a araruta, aqui, gente. Aqui, ó, quer ver? E essa aqui é outra, ó. Isso é outra qualidade? Essa aqui é outra qualidade. Aqui, olha lá. Ué? Aquele pode ser vermelho. Isso é araruta também? Araruta, só que tem que dar igual a mandioca, a raiz vai lá pro fundo. Dá igual uma mandioca? Dá igual a mandioca, fica assim, do sul. Gente, eu nunca vi isso aqui, dona Lazinha. É, ia pra você ver. Isso também é um tipo de araruta. Essa aqui é tipo mandioca. Sei. E a outra é tipo inhame? Não, a outra é igual a açafrão. Açafrão. É. Ela dá uma coisa meio... Aqui, ó. Você vê a raiz dela? É um tubo... Eu já sei como que é. Aqui, ó. É. Que nem o gengibre, que nem aquele bastão, né? É. Gente, que legal. E a folha dela tá encolhida assim porque tá, vai dormir? Eu acho que vai dormir, né, Chico? É. Com a dormideira, né? É. Aí, ó, você vê... E aqui tá seco esses tempos, né? Tá seco. Nossa. Até o feijão, você vê. Irrigação, né? Feijão. Então, não, tem jeito de regar aqui, não? Tem, mas só que, assim, por causa de sair de casa, né? Daí... É, tá saindo muito, né? Tá saindo muito. O arroz meu não prestou. Não vai, mas vai, eu dá não pra, vai dar pra tirar pra semente só. Se tirar pra semente, porque ele deu uma peneirona, não sei se você viu. A Penha filmou. Penha filmou, né? Então, aí eu não sei se eu pus muito arroz. Não, eu acho que foi o mês que eu plantei. Ah. Porque o mês que deu aquele lá eu plantei mês de outubro. Esse aí foi novembro. Então ele não ficou bom. É, mas às vezes eu pus também muito na cova, né? Afundou muito? Não, muito arroz. Muito arroz por cova. Por cova. Mas a senhora jogou toda a semente que a senhora tinha aí? Eu pude tudo aí. É, mas tem um que está sementeando ali, tem uns cachos ali, ó. Então, aí daquele eu vou tirar, que eu já tirei um punhadinho. Para guardar, para semente. Para semente. É. Aí se Deus quiser, aí o ano que vem, né? Uhum. Aí a gente faz de novo. E esse quiabo aqui, ele é diferente do outro, né? Esse quiabo aí, ele pode estar velho, que foi, e ele nem coisa, e ele... Ele não é duro. Ele não é, para você ver com esse aqui. Posso comer esse aqui? Pode. Tô com desejo. Pode comer. Esse aqui é o Orlando, quando foi pescar, aí o homem deu pra ele, o rapaz deu pra ele. Aí já deu pra um par de gente, sabe? Nossa, depois... tão gostoso. Então, viu, Chico? Olha. Olha pra você ver, o arroz não deu certo mesmo, olha pra você ver. Ele tá triste, ele né? Ele tá triste por causa... Mas ele vai dar alguma coisa. Alguma coisa vai dar, mas assim, o que for meu, Deus deixa, entendeu? O que for pra mim... Olha, você vê o amendoim. O amendoim tá bom pra arrancar. Ali pra Cadê? Cima, ali o amendoim pra cima. Aonde? Aqui, ó. Aqui o amendoim aqui, ó. Olha pra você ver. O amendoim tá bom, ó. Uhum. Eu acho que tá. Ó. Tá, lá. Aqui, eu ó. Mesmo. Ele tá bom, sim. Olha. Aí, ó. Ô, dona Ladinha, esse aí é do tipo que precisa enterrar, não? Cobrir as folhas? Põe uma terrinha nele, sim. Só que tem que... Tá bom, a Penha falou pra mim, mas eu nem vim aqui mais. A senhora não tá parando, que você tá cuidando de dois doentes, né? Pois é, aí a gente fica, né, andando pra baixo e pra cima, aí não vai dar tempo, né, de fazer o que tem que fazer na roça. É, como de vamos fazer o que tá precisando ver, né? O que é mais urgente, né? É, ué. Nossa, aqui é gostoso aqui, né, nesse lugar aqui, que é das roças. Poucas vezes eu venho aqui, ai, é a gostoso. Gente fica perto da casa, mas aqui é amplo, né? É, fica bom. O lugar de roça tem essa coisa, né, de ser arejado. Então, e aquele negócio lá que tá em cima do mamono lá? Ah, aquele lá é uma xixi de gringo, chuchu do vento. É. Fofo. É gostoso, a Penha fez com carne moída. Vamos lá perto, mostrar pra turma. Tem gente Orlando, que não conhece. O Orlando gostou? Adorou, é. E o arroz também, Chico, você tem que dar 3 capinas nele, sabe? E esse aqui eu dei uma capina só. Aí ajudou também, né? Ele tá triste mesmo. Tá triste, então esse aqui, né? Não é dessa vez. Ah, mas ele tá secando já. Tá, esse aqui foi o Orlando. Olha lá, tem uns bonitos lá, ó. Não, aqui também tem. Tem. A senhora come ele cru assim, não? Não, eu nunca comi cru, não. Posso pegar um? Posso. Olha que você vê essa... A senhora viu que eu sou meio coelho, né? É, coelho. Aqui aquela batata. Ah, e a com? A com.
Aí você vê, tá no mato também. Olha como que é por dentro. Ó. Ah, é oco. É oco mesmo. Ele parece um chuchu mesmo. Ele parece assim, tem bastante. O Luiz pegou, veio cair, achou bonito e põe o quintal pra lá. Tem que pegar pra semente. Pegar, né? Então acho que tem uma sementinha. Ele tem que estar bem amarelinho, será? Pra pegar semente? Não. Pode pegar desse ponto. É? Não precisa estar seco. Não, será que eu nem vi a semente dele? É pretinha. É. Abre pretinho. Pra você ver. Ah, é mesmo, é esse aqui, tá bom. Olha. Mas ele pode estar verde até que ele, a semente nasce. Eu já plantei dele verde. É? Nossa, que cheiro, cheiro bom. Um cheiro suave. É cheiro de pepino. Cheiro de pepino. Então, chegou a coelhinho. Onde que a senhora arrumou isso aí? Esse aqui foi a Penha que arrumou, não sei quem deu pra ela. Será que não fui eu que dei semente pra ela? Eu acho que foi. Aí, olha quanta semente. E aí, isso é de pretinho, olha. Eu gosto muito disso aí, porque dá pra comer cru ou dá pra rechear. Botar, fazer a carne moída. Isso. Legumes. É, a Penha fez. Olha lá o pé de laranjeira, pra você ver, era pra coisar ela, mas ela tem bastante laranja. Isso aqui é mexerica, não é? É, que é a fedidinha. Mas é doce ou é muito azedo essa? Ah, quando ela tá madurinha, ela é boa. Quando tá madura, né? Madura, é. O Miguel chupou um dia dela ali, não sei. Então, você vê, da outra vez eu plantei só esse pedacinho aqui. De arroz. Deu arroz bastante. E agora minha telha pra cima. Nossa, mas ele tá feio mesmo, donazinha. Tá, agora que eu tô vendo. É, tá feio sim, você vê, não tem como, é. Mas se a senhora esperar, quem sabe dar os cachinhos pra senhora ter mais semente pra plantar, né? É, ué. O da dona Cidinha deu um cozinhado. Até ela pegou, deu pra mulher, ela socou. Lá em Extrema? Lá em Extrema. Aí ela, a mulher fez na panelinha assim de ferro. A mulher disse, eu vou socar pra você, Cidinha, depois eu mando. Ela disse, não, eu não quero não, pode ficar pra você. Ela fez. Uhum. Diz que a mulher adorou o arroz. Ah, mas tudo que é fresco é melhor, né, donazinha? É, mas o dela plantou assim, sabe, a carreira, assim, pra mostrar pras crianças mesmo. Ela ficou uma beleza o arroz dela. Agora, a senhora botou adubo aqui? Não. Plantou na terra normal? Na terra normal. É porque o arroz você não põe adubo. Não. Não. Ele é forte. É, o que põe adubo, que eu sei, é feijão, milho, né? Mas de primeira você não ponhava nada? Mas como é que dá? De primeira a terra era melhor, né, donazinha? Agora a terra tá cansada. É, ainda tem mais essa, né, Chico? A terra tá cansada, ela tá falando pros homens. Humanidade, estou cansada, cuide melhor de mim. É, porque pra você ver, igual eu falei pro Miguel, eu já não gosto de veneno, né? A senhora não gosta? Eu não gosto. Parabéns, dona Lazinha. Eu não gosto de veneno. Eu também, somos dois. Somos dois, então. Porque o veneno da lei que ele acaba com a terra e acaba com a saúde. Acaba com nós. É isso que a pessoa não pensa. Não, vamos fazer, né? Nós estamos acabando com a nossa saúde, com os nossos filhos. Então, é pra você ver inchada mesmo. Agora já não é inchada. Agora já tem aquele negócio pra roçar, roçadeira, né? Aí... Mata-mato. Mata-mato. Mata-mato, mata-gente. É, então, serviço pra quem, né? Serviço pra quem? É, o serviço, na verdade, eles vão falar que vai mais rápido, tem mais gente no mundo, né? Mas se mais gente trabalhasse na terra, era bom também, porque ia ter mais saúde, né? Era bom também. Então, falar nisso, assim, eu pensei assim, que ali, né, por exemplo, aquele feijão de vara de corda, sabe? Que é feijão sei, de corda. Sei. Acho que eu panhei uma vez, só. Lá embaixo tem, se tiver algum verdinho ainda, aí a gente pode catar, né? Pra comer ainda, né? É muito bom aquele feijão. Pode, eu como tudo. Só não viu comendo quiabo cru, esse negócio cru? Então, se vacilar, eu como braquiária. É, braquiária? Ah, tá igual braquiária, igual Miguel? Então, vou ficar copiar o Miguel. Ah, copiar o Miguel aí. Ah, oh, gostoso. Então, aí... Fim de dia. E o Miguel gostou desse negócio aí. A vinagreira, né? Vinagreira. Aqui, a dona Lazinha tá com a vinagreira agora. Que é uma novidade aqui. Mas deram pra senhora por causa do quê? Era para fazer geleia e doce. Geleia e doce. É, aí você pode fazer o suco também, né? Porque eu não sabia, eu descobri, né? Uhum. Aí eu descobri que é bom para comer, agora vai comer, né? Dá para comer cru, dá para comer... A Terezinha chegando. Ah, a dona Terezinha. Olha, você vê, Chico, dá um doce que é uma delícia aquele ali. É? É. Eu vou gente, dona... sabe comer com pão, sim? Sei. Nossa, dona Lazinha, eu tô evitando comer doce, fala bem pra senhora. Mas que docinho que você trouxe aquele queijinho lá, eu não resisti. Não, mas a gente comendo um pouquinho, tudo bem. Ah, mas eu não vou fazer um doce, entendeu? Ah, por causa disso aí eu prefiro botar na sopa.
né? É porque eu gostei ontem, né? Porque eu fiz um negócio da azedinha lá pra você ontem, mas eu nem, até a azedinha também acabou, só a cebolinha. Cebolinha é. Eu gosto de comer assim. A azedinha desaparece porque a gente não olha pra ela, porque ela tá no chão. Agora essa vinagreira não. Não, ela... porque isso aí já dá assim. Você vê na árvore, né? Vê na árvore, é. Até o Miguel falou assim, vamos, não, deixa ela aí. Até ele já foi lá duas vezes, já apanhou outro duas vezes, já comeu, né? Olha, tem duas chegando aí, vamos ver quem são essas duas. Vamos ver quem que é. Aí o Floquinho também chegando, ó. Vocês estão pedindo pouso, gente? Já. É, tem mas pouso, hein, moço? Não, não é comigo, é a dona da casa ali. Casa. Tem pouso? É. Tem pouso? Tem, graças a Deus, que tem do coração da mãe, cabe mais um. E aí, Tomás, tudo bem? Que bom. É, que bom que a senhora veio, que seja bem-vinda. Que seja bem-vinda, né? Obrigada. De nada. Oi, dona Terezinha. Oi, eu sei. Que saudade, você. Quer dar abraço, não? Pode. Pode, então vamos dar. Não, não. Que bom, dona Terezinha. Eu sempre vejo seus comentários lá no vídeo, dou um coraçãozinho, pensando, ai, ela vai gostar que eu vou dar um coraçãozinho pra ela. Ai, que abraço gostoso. É, o abraço é muito bom. Não, não tá pesado, não, Mário. Fica à vontade com o Chico aí, que o Chico dá um abraço gostoso. Eu não preciso, seu abraço, eu quero já, mas não preciso. Saudade, né? Saudade, é. Quanto tempo, né, Chico? Tira a máscara. Faz para um ano, né? Agora já estamos no quintal, né? É, não aberto tem assim. Aí, respira forte aí que nós estamos aí, né, Gil? Encantando os amigos, né? Isso aí. Faz tempo. É. Eu fico lá assistindo, Chico. Saudades, né? Não dá. É. Eu vejo lá, Terezinha Bernardes. Ô, dona Terezinha. Eu mando uma energia boa pra senhora. Ah, sempre. Sim. É. Sempre manda um coraçãozinho lá, um joinha. Sempre, né? Que a senhora fala coisa boa, né? É assim. Não, mas eu só falo. Eu peguei hábito de Deus abençoe, né? É. Eu termino, né, minha filha? Aham, todos os comentários todos que eu faço no meu também. Todos os comentários eu falo. Abraço, Deus abençoe. É. Abençoe todo mundo que está ao seu redor. Assim, fala isso, assim. É verdade. É, então, isso eu mesmo. Falo. Todo que convive contigo, todo que segue seu canal, né? Eu falo. Alguma vez eu falo isso. Alguma vez eu falo Deus abençoe só, né? Ô, dona Terezinha, a senhora tá com um canal novo? Pois é, esse canal tinha começado antes do meu... Ah, tinha começado já. Antes. Ah. Ah, porque você filmou ele aqui na Cadapenha e ele gostou, ele, né? Gostou da ideia. Ele gostou de de ver nos vídeos, né? Uh-huh. Aí um dia eu comentei pra ele que tal nós filmar nós mesmos. A vida de vocês. É. Aí falou, você que sabe, se quiser, eu gosto. Aí comecei, mas ele foi embora, eu perdi o... Mas e quem que tá filmando com a senhora agora? Perdi o assunto. Tem coisa que eu mesmo filmo, tem coisa que a menina filma, porque não tem quem filme eu, a Gorete. Né? A Penha fica longe, não eu tem como. Eu filmei só do macarrão, né? Aí eu não tenho muita coisa que eu sei fazer também, não sei trabalhar como na roça, não? Né? Mas é isso que o povo quer ver, dona Terezinha, faz favor. Mas eu não tive coragem de voltar ali ainda, meu. Ah, a senhora não voltou tive. Naquele... Faz um ano e pouquinho já. A senhora não voltou lá. Vamos voltar lá, dona Terezinha. Ah, um dia, eu, por vamos, enquanto... a senhora tem que voltar, a senhora tem que sentir a dor, tem que chorar para poder usar aquela terra por lá. Por enquanto... É importante. Por enquanto não tinha coragem. A senhora tá com medo? Aí, sei lá, tô dando... Tá dando um tempo. Tô dando um tempo pra... Quem sabe, como disse, quem sabe lá, o né? Tempo tá chegando perto, né, Chico? É, não, não sei, ela que tem que falar. Eu tô ouvindo, eu tô rodeando. Tá rodeando, tá rodeando. Eu já vim aqui, né? Eu já vim aqui, já fiquei dois dias na minha amiga Imaculada. Fiquei aqui o dia inteiro. Fui na casa da minha irmã lá, fiquei dois dias. Tô rodeando, mas lá eu não tive coragem. Faz quanto tempo que ele foi? É, fez um ano, dia 28 de fevereiro. É, mas não é fácil, né? Não é fácil. Porque o sonho nosso lá, você foi lá, você viu, né? Eu vi, claro. A casa tá do mesmo jeito, tá um matão. Aqueles bambu que ele cortou pra gente... Então, o bambu lá. Eu passei lá com o Sodito Maria, o bambu já está crescendo tudo de novo. E é o lugar que nós ia limpar para fazer a igrejinha. Enquanto não fizesse a igrejinha, nós não ia vir morar ali, né? Tá. Era nosso plano. Então acho que está esperando levantava fazer a igrejinha para a senhora poder fazer ter permissão. Fazer igrejinha, para depois nós... É. Aí, como não tem isso para começar a igrejinha, eu estou sem assunto, entendeu? Porque primeiro eu tenho que limpar o barranco, fazer a igrejinha. Aí eu acho que eu... Consegue. Que eu consigo, mas se não, parece que não dá. Parece que não dá. Parece mas por que a senhora não faz igrejinha de pau a pique? Não tem material lá. Material tá faltando tem. É verba pra limpar, apagar a máquina pra arrumar o barranco. Ah, vai tirar um pedaço do barranco? Vai igualar. Igualar. Foi tirado. É. Vai igualar pra fazer no lugar que ele queria, né? Ah. Eu não posso mudar, eu tenho que fazer no lugar que eu queria.
né? Respeitar. Ele já foi embora, mas né, a gente sabia onde que ele queria. Eu tenho que ter uma foto dele deitado sujo lá na, ele falou, a igrejinha vai ser aqui. Então não posso mudar, vai ter lá, né? Tá certo. Então, aí eu tô esperando. Tá bom. Não consegui aposentar, né? Se eu tivesse aposentado já, já tava com a igrejinha pronta e quem sabe dava certo, né? Mas um dia chega. Um dia chega. Então tá bom. Bom, bem-vinda, a casa não é minha. Ah, obrigada. Bem-vinda. É, obrigada. Nossa, eu fiquei muito, muito feliz de ver você, Chico. Que bom. Muito mesmo. Que bom. Eu achei que não ia dar, porque a Penha avisou que você vinha, aí eu tinha esquecido, eu tinha médico, né? É, eu falo meio em cima da hora, né? É, mas deu certo. Graças a Deus. Bom. Muito obrigada, meu Chico. Aqui, eu só trouxe eu trouxe um povinho de laruta pra você. Ah, é? Povinho? Nós estávamos olhando as ararutas aí agora. É, eu trouxe um pouquinho. Esse aqui que nós plantamos lá em Farias ainda. Plantou lá em Farias. Aí aquele Jaquim lá que você foi filmar lá na... Sei, lá em cima. Ele levou em casa um tanto, sabe? Olha que gostoso, aí, gente. Aí eu trouxe um pouco mais de um papel e um pra você. Ô, dona Terezinha, o que que faz com o povinho de araruta? Olha... Eu fiz uma providade lá na providade, casa dele. Eu fiz. Aí. Não, eu tenho a mania de falar eu, desculpa. Ué, não é a senhora? Não, meu cunhado fez pra mim. E que eu não sabia fazer. A senhora não sabia. Eu sei fazer, mas eu fiz um dia ficou cheirando ovo. Aí. Sim. Falei, será que é eu? Mas fica mesmo um cheirinho de ovo, fica porque é só um cheirinho ovo de que ovo. Põe. É. Mas aí ele fez com raspinha de limão. Ah, pra tirar o cheirinho do ovo. Com uma providade, ó. Fofinha. Será que a senhora quer fazer, dona Lazinha? Ah, não é fine, né? A senhora ganhou também? Eu trouxe um pra cada um. Ah, tá. Senão eu ia dar o meu pra senhora fazer. Dá lá. Aí, ó, dá aí. Com mais. Dá de presente. Ah, obrigado. Tá, que Deus abençoe. É, então o meu eu vou levar em casa e vou usar. É o cambuci que eu trouxe pra fazer suco. Ah, onde que dá cambuci aqui? Ah, lá perto de casa tem um na pé. Na Cruz Vera? Lá perto de casa tem um pé do vizinho lá. E esse aqui eu peguei lá na serra, na casa da minha sobrinha. Mais, ela deu lugar mais frio um ela pouco, deu bastante, né? Pra mim, eu vou levar um punhado. Ah, é? Ele gosta mais... Não, em qualquer lugar dá. É? É. Olha, mas é mais é lugar de fresco, de mata que ele gosta. Lugar mais fresco, isso aí é. Porque ele é meio que fruta nativa, né? Isso, gente, quem não conhece aí, tem um cheiro delicioso. E da parece um disquinho voador. Parece, né? Um disco voador, uma empadinha. É, mas é só pra suco, né? Que ele é muito azedo. Mas faz doce, faz licor. Ah, isso faz pinga, na pinga, né? É, põe na pinga com uma calda de açúcar, nossa senhora. Não, o povo usa pôr na pinga mesmo. Vamos fazer um suco hoje à noite, isso ah, aí? Ah, o suco desse aqui é delicioso. É bom. Então, uma vez que o rapaz que deu pra mim falou, não faz dele puro não, que é muito ruim. É muito forte, né? Aí é, põe laranja ou limão, mas eu fiz assim puro, todo mundo adorou. Mas se diluir com bastante água, ele fica gostoso também. É, não pode fazer dele verde, tem que... Ele é colhido no chão depois que cai, né? É, que tá bem maduro, né? É, ele cai, mas ainda cai duro. Ah, ele cai duro. Cai duro, aí você tem que catar. Ainda tem alguns meio duros aí, ó. Aí cai, então. Deixa ele maciar pra depois fazer o suco. Aí esse aqui já tem um. Diz que congela bem isso aí, viu? Ah, se congela aí fica uma polpa. É, diz que dá pra congelar bem. Pra fazer mousse é uma delícia. É. Aí, olha quanta coisa. É. Tanta coisa que ela pode fazer no canal dela, então, Chico. Então, tudo isso era pra fazer no seu canal, olha lá. É, então, mas aí fica difícil, né? Tem que ter alguém pra filmar, né? Tem que ter alguém. Esse é um grande problema. É. Por isso que eu filmo e fico pedindo pros outros fazer as coisas. Então, o certo é isso mesmo, né? Ele aparece mais atrás das câmeras, só a voz, né? É, só a voz. É. Os meus filminhos também é mais a minha voz, eu filmando. É, o meu filmando também é mais a minha voz. A senhora arruma um tripézinho e coloca... É celular que a senhora filma. É, celular. Coloca o celular na posição e a senhora explica o que está fazendo ali e mostra sua mão, né? É. Assim que é. E a Gorete, ela que edita? A minha neta, Cauane. A neta tá entrando. A Cauane que ajuda eu, ela que edita. E é bom, né? Porque aí junta, né? Todas as gerações. Só que tá morando mais longe de mim, então tem que ser o dia que dá a oportunidade. O dia que ela vem, né? É, aí ela arruma. Tá bom. Mas deu certo. Então tá bom. Ué, valeu, Chico. Tem mais coisa dentro desse saco aí, não? Tem macarrão que eu trouxe um pouco mais de um papel. Né? Ah, mas macarrão é no supermercado que compra, né? É, né? Mas é então, como tá diz bom. A gente veio pra comer, né? Eu não como desse aqui, né? Nossa, eu esqueci. Aí a senhora não come glúten, né? Desse aqui não. É. Pra mim eu compro de arroz. Arroz de coisa, né? E eles gostam de macarrão. Mas a senhora come macarrão de arroz? Macarrão de arroz, eu como. Ah. Aí eu tenho em casa, não deixa faltar. Eu também, em casa é só de arroz que tem. A macarronada dele não fica muito diferente desse aqui. Não, não fica, não. Fica até mais leve. Aquele de parafusinho. É uma delícia, todos. Mas é desse jeito mesmo, macarrão de arroz? É, igualzinho. É igualzinho, tem todo jeito. Você já viu de feijão? Macarrão de feijão? Macarrão de feijão? Não. Eu ganhei do meu patrão. É? É. Não vi, não conheço. É de massa de feijão, é.
É. Ele é igual, ele é embalado igual esses vão comprar no mercado. E parece... É. Só que ele é marrom, né? Ah. Agora você tá descobrindo marrom. As comidas boas, né, Penha? É, tá cuidando da saúde, mas né? Mas não tem é jeito. Mais caro. É mais caro. Esse aí é... Agora, meu patrão é japonês, né? Era é. Meu ex-patrão, era... né? O de arroz não é japonês. Tão, não. O de arroz é quase a mesma Sim, coisa. Mesmo valor, agora, né? De farinha de milho eu ganhei, não gostei, não. Como é que é? De farinha... De... Né? Arroz? Não, é, é macarrão o... de farinha de milho? Uhum, eu não gostei, porque você cozinha ele, ele... De milho. Fica meio assim, molão? Mole, é, ah. Aquele caldo grosso, eu não gostei. Não, desse eu nunca vi. Eu já de ganhei milho. Um desses de é. Farinha de milho, eu não gostei. Então tá bom. Mas o de farinha de arroz é muito bom. Então chega aí, dona Terezinha, tá. Vai, senão não para de perguntar. Chegar, tá com tá bom, menino. Tá lá, moço, lá. Ah, você levou? Ah, ele veio. Ah, bom. Tá bom? Graças a Deus, bem, senhor. Graças a Deus. Tá tranquilo? Ah, aqui, pra mim de arroz. É, olha. Olha como que foi na pequinha, olha. Olha, eu não prontei, ele caiu aí. Tem um caixinho já, né? Tem ali outro caixinho. Eu acho que já tá caiu um caixinho. É. Caiu um caixinho. Ah, onde tem outro? Ah, tem mesmo aqui. O meu que eu plantei lá, comadre, deu só um caixinho bem fraquinho. Mas mais um pouquinho que isso aqui. Mas não deu um cozinhado, não. Ah, não deu, né? Não deu. É belezinha, né? Então... Eu adoro planta, hein? Aparecer também.